Quer realmente descobrir o que você precisa para se diferenciar e mudar de vez a sua vida? Meu nome é Gabriel Grangeiro, presidente do Gran Cursos Online. Estou passando aqui para te avisar que na primeira segunda-feira de 2021, dia 4, às 9h44, estarei ao vivo no YouTube, junto com o um time de peso, para apresentar a você como a educação digital vai acelerar sua aprovação em concurso de maneira inédita. Apresentaremos seis novidades pedagógicas e tecnológicas surpreendentes e que ninguém vai conseguir copiar. Reinventar, aprender, treinar, evoluir no Grande Curso Online já vivemos o futuro. Deixe o velho para trás. Educação no futuro hoje. Inscreva-se gratuitamente. E aí pessoal, bom dia! Sejam bem-vindos! A nossa imersão em língua inglesa, o Port English. Port English. Port English. Port English. É, mas hoje é good morning or good. Como é que a gente fala? Good, good morning ou bom dia? Good. Que é bom dia, <laughs> good day. <laughs> já começou. É, porque já começa assim, né? Eu falo good day, mas good day não é do dia, né? É. Good morning, morning, manhã. Good, boa, boa manhã. manhã. Ninguém boa manhã. fala boa manhã. Boa manhã. Não, não, boa manhã não. Não, né? não é não, vou ficar bom dia e good morning. Isso! Pode o ser, que pode vocês ser. Então, se você quiser, então, good morning. Olha, gente, que chique, hein? nosso Eu... professor, diretamente Eu... de Recife. É, Olha, Recife. muito é tão... bom, muito bom, teacher. Obrigado, viu? Pela oh, presença. Rapaz, muito bom. Eu queria dizer que aqui está muito frio em Brasília, tá, né? Tá, tá. Nossa, eu saí de Recife eu disse: Nossa, eu chegar lá. 32 graus. É, 32. 30... 32 aqui, uhum. lá tá 50, né? <risos> <risos> 50, o <laughs> calor, ninguém aguenta mais, gente, pelo amor de Deus. Ai, <laughs> ai, muito bom. E, e assim, muito bom. Eu queria também agradecer nesse né, convite de estar aqui Show. falarmos um pouco sobre língua inglesa uhum. e língua portuguesa Isso. Port English. E a gente vai desmistificar algumas coisas, né, que muita gente fica Excelente. pensando, ah, eu não sei nem falar como é que é, eu não, tô com medo de falar eu isso. Eu não sei não, não. nem português direito, não sabe inglês. <laughs> gente. Não, eu tava não. até com medo de dizer isso, mas não é o que acontece. Acontece. Você, você já ouviu muita gente falando isso, né? Uhum. Você escuta as pessoas dizendo assim, mas eu não sei nem falar português, eu vou falar inglês para querer inglês, mas tem um segredo, quer é. dizer. Eu acho que não está nem segredo para uhum. tudo. Será que esse é um segredo? Inglês está nos concursos mais o quê? Mais disputados aí. Inclusive, teacher, disputados, até naquele. Disputados. Financeiramente ou... falando, os que pagam melhor, acima de, de duas casas. <laughs> duas casinhas. <laughs> aí você vê que a preparação, uhum. uma, uma preparação dentro da língua inglesa gera o quê, né? Gera o quê? Gera uma, uma, maior, uma maior possibilidade. E uhum. eu até fiquei pensando, sabe qual é a coisa que mais. Foi mais difícil para mim, e eu acredito que deve ser difícil para você, é acreditar que é possível. Uhum. Muitas vezes a pessoa, sabe, fica pensando: meu Deus, eu não consigo. Aí, quando você não acredita que é possível. É, aí é tenso. Então, você acreditar em si. A gente queria começar essa manhã uhum. dizendo o quê? Acredite em, em você. Porque pode ser, mas eu não sei se vai acontecer, mas para acontecer primeiro tem que acreditar. Isso. Exatamente. Não é verdade. Perfeito. Então, a gente precisa acreditar para que as coisas venham a acontecer. Mas será que eu passo nesse concurso? Será? Primeiro acredite, e quem acredita segue todos os passos Sim. para a sua aprovação. Com e certeza. é Port English na cabeça. É Port Isso, English? Port English. E esse nome ficou bacana, né? É, quem porque... foi você, né? Que sugeriu. Fomos nós, pode ser, Bom, fomos nós, nós dois, fomos nós, né? fomos nós. Port, fomos Port nós. English, Port English. não, shit. Quer, e tem gente dizendo aí, o Rodrigo dizendo aí, Pé, Pé o quê? Pé no. Ah, pé no grão. Pé no grão. Acho, acho que nós, né? No, no, nós, não, pé no grão aí. Pernambuco no Pernambuco grão. Pernambuco, rapaz, grão. top demais, top demais. Rapaz, satisfeitíssimo. Muito Vamos bom. embora? Vamos embora, teacher. Rapaz, você queria falar mais alguma coisa? Bem, eu queria agradecer mais uma vez na sua presença. E que, gente, ó, concurso de carreira policial, PM, teve inglês na última. É, Polícia Civil terá inglês quando o concurso for retomado, já. É, né, a gente tá remarcando aí. Entendendo que o Estado quer remarcar o GDF, as provas. Diplomata, sempre tem. Uh, carreiras, é, Exército, Marinha Aeronáutica sempre tem inglês. Abin Abin tem inglês. A bin exatamente é muito importante tá o que é que mais tem que é que mais tem carreiras muito, militares, muitos militares muitos essa né essa né? essa é então eu tenho todos esses concursos, eu Banco do Brasil, Banco do Brasil para TI, não é? É, TI. TI, em algumas áreas, né? Você começa a observar gente, tem esses concursos todinho. É. Então, se você tem a oportunidade de ter essa vitrine aqui, né? Uhum. Aí assim, você não, eu quero ter mais de uma. Então uhum. você tem mais possibilidade, você deve focar, não é? Então esse foco, olha aí, Natal está conosco, Natal. Oh! Rio Grande do Norte. Mato Grosso. Mato Grosso. Show de bola, gente. Show de bola. Excelente. Vamos embora? Então vamos, teacher. Olha aí, gente, que maravilha. Ó, oh, Grand Port English, chique. Então, então, o que é imersão? Imersão é você afundar Afunda. aí de cabeça, se entregar. É, é isso. E daí, o que é que a gente tem? A ah, nossa reinvenção, que é... Ó, inclu... oh, não podemos perder, Ops. viu, gente? <laughs> no dia 4 de janeiro, às 9h44, horário estratégico, hein? <laughs> Ao vivo e gratuito. Vocês não podem perder. Sabia que esses horários quebrados, eles fixam? Demais. Eles fixam. 9h44, dia 4, 9h44. Dia 4, 9h44, tá vendo? Olha aí. A reinvenção. Interessante, então, né? Uma metodologia, um método, uma forma. É uma forma de gravar. Dia, ó, dia 4, 9h44. Dia 9, ficar, dia 4, 9h44. De ficar grã na é, sua cabeça. Olha ficar aí. grã no seu cérebro. <laughs> Exatamente. E, bom. Inclusive, Sim. eu estava... Nessas missões, né, do mundo aí andando, uhum. e nós estávamos com o pessoal do Japão. Aí o cara marcou uma reunião assim, Diogo. É, pode ser às 8h12? Às 8 8h12 da manhã. 8h12? 8h12? É, é 8h12. Engraçado, meu. o povo do Japão? Japão, 8h12, 8h12. Mas isso não podia ser 8h15, 8h12. Que coisa Eles não é essa? Tem os horários certinhos assim, né? É. Que engraçado. Então tudo isso, você vê que existem outras formas, né, uhum. de se pensar, de se fazer, pera, pera. De, de se analisar. Uhum. Então, é reinvenção uhum. e você uhum. já vê, aí são mais seis novidades incríveis. Seis novidades. 2021 é, é o ano do quê? É de você É o ano dos concursos. É o ano dos concursos. Então, 2021 vamos fazer aqui um negócio agora. Uhum. 2021, o ano de você ser o 01 um do concurso, do Pronto. seu concurso. Isso. 2021, o ah. ano de você ser o 01 um do Muito seu concurso. Bom. Eita. <laughs> Eita. A Eita. A a é, a <laughs> Isso é top demais! Então é você tá 2021, o ano de você. Vocês eram é você em Marabá, é você Massa. em Pernambuco. Massa. Recife. Viajando. Viajando favor. no rapaz. Olha aí, Angélica, né? Olha, a Angélica né? tá aí, Esse é o seu concurso, minha filha. Cadê a Angélica? Angélica deve estar tá aí, ela vai dar um deve grito tá daqui a pouco. Ela deve estar tá aí, deve estar tá aí, daqui a pouco <laughs> ela dá um grito. Então Muito vamos bom. embora. Vamos embora, gente. Então não percam nossa invenção no dia 4, às 9h44, gente. O link está aqui abaixo, tá bom? Muito bem. Vamos lá, teacher. Ai, meu Deus, tanta coisa em inglês. Ó, vou, vou falar uma coisa, te perguntar uma coisa. É que nem na parte de português, essa parte de inglês, quando a gente cobra, ou melhor, quando a gente vai analisar uma prova, eles trazem o um texto e tudo, tudo é vinculado ao texto, né? Tudo. Tudo vinculado ao Gramática, texto. Gramática. Referenciação pronominal que isso aqui, inclusive, a gente vai fazer. Vai fazer. Porque tem, cai demais. Tem, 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 eu tem. Eu nunca tem. vi, pelo menos que eu me lembre, a tipologia. Engraçado, né? Ele entra, ele cobra mais gêneros, pelo que eu tô vendo, né? Sim. Mais os um gêneros, Gê... não tanto a tipologia em si, né? Em si. Só que o que é que acontece? A gente vai começar aqui uhum. com uma compreensão textual, interpretação. Tem o skimming, uhum. tem scanning, tem cognatos. Isso é tão simples. Eu queria dizer, eu queria dizer que a simplicidade torna-se duplicável de uma forma uhum. que você começa a observar a incidência de, de você utilizar essa técnica vai fazer com que você se sinta melhor. Nossa, eu estou mais confiante. Uhum. Agora, se você vai ter um skimming, skimming, o que é skimming? Você vai ter um scanning, o que é um scanning? A gente vai falar já, já, já sobre uhum. isso. O que é cognato? Gente, a gente vai ver um texto hoje maravilhoso. Gostei muito dele, é coisa linda esse texto. Nossa. Porque, se você parar para pensar, nós estamos vivendo com muito inglês ao nosso redor. O tempo inteiro. Inclusive, você tem lá, tem online. Grand online. Sim. Grand, oh, grand, eu tenho grand, grand online. Wow, pretty good. Muito bom, olha, em inglês, olha só. Então, eu tenho grand, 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 de grande. Uhum. Grand é uma redução de grande, eu posso falar grand. Veja só, um grande pensamento, um, grande, um curso grande. Veja, aí eu tenho online, uhum. eu tenho shopping, eu tenho várias palavras que já estão ao nosso redor e muitas vezes nós temos o, os cognatos, que são iguais uhum. à língua portuguesa, e tem os falsos. Ah, os falsos cognatos aqui é tem, tem gente falsa que tem cognato. Oh, pera, <laughs> então, pera, não, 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 perdão, perdão. Tem, eu, tem não, não, tem, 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 mesmo, mesmo, tem mesmo, tem mesmo. E daí a gente tem o, a tipologia tipologia textual. Que são essas tipologias, né? Como é um que são... tipo do texto, como ele está estruturado, no modelo argumentativo, expositivo, né? Ou injuntivo, instrucional, tá? Descritivo, narrativo. Por são exemplo, aqui, ó, só passar aqui, ó. Vê, um texto dissertativo. Uhum. Ah, você colocou as, os gêneros, os gêneros a e, dos e, tipos. Exatamente. Ah, legal, legal. E aí isso acontece. Aí você vai dizer assim. Emanuel, o que é que eu preciso fazer? Eu tenho dica, eu tenho dica, sabe de quê? Eu tenho dica de app, de celular. Ah, legal. Que você vai utilizar, anota aí, hein, que você vai utilizar e vai te ajudar na leitura. Emanuel, Diogo, eu tenho um morro de dificuldade com uhum. vocabulário. Eu não sei vocabulário, eu tenho tanta dificuldade. Mas assim, tem dificuldade? acabaram os seus problemas mas você vai começar a utilizar isso aqui você vai aprimorar uhum. agora eu vou dizer língua inglesa língua portuguesa uhum. não é um evento uhum. por exemplo você vai chegar aqui ó você eu comecei a estudar agora amanhã já tô, pronto. já tô pronto ou então eu vou dizer assim eu vou começar a fazer um regime aí amanhã já vai se pesar se não eu já tô não, tô não, não emagreci nada começou a estudar umas semanas em caramba não sei nada ainda Gente, não é um evento, é um processo. Uhum. Então, a gente vai ponto a ponto passando. E esse processo é o processo da aprendizagem. Eu quero amanhã, tá pronto. Não. Eu quero. Eu comecei a estudar essa semana, me inscrevi num São no Anos. Anos, processo. Processo. Meses. Na, né? você meses. Pode pegar meses. na verdade, meses, meses. Uhum. você vai com uma aplicação. Sim. E você veja que o GRAM faz uma coisa excelente. Tem muito treinamento, tem palestras, Sim. tem tudo. Essa imersão, né? Nos imersão. Sezentos. Pra você <laughs> uhum. adaptar, adaptar, adaptar o seu cérebro. Uhum. Porque muitas vezes, assim, se não tiver leveza, viu, Joyce? Se não tiver leveza, você se sente pressionado e a coisa não ocorre, uhum. gente. Então tem que ter leveza e a gente vai ver com leveza. É com leveza, isso. é com leveza, é com tranquilidade, não é isso? Na paz de já. Na paz de já. A gente vai cantar hoje. Vamos cantar vamos. hoje. Vamos cantar. Vamos lá, vamos aqui. A próxima. <laughs> Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu trouxe isso aqui, ó. O que é scanning? Vocês estão vendo essa máquina aí, uma maquininha aí, ó, de escanear. Ela é meio feinha, né? Mas escanear. O que é esse escanear? É uma busca específica. Olha só que legal. Quando você lê um texto, você vai uma busca específica naquele uhum. texto. E o que é o skinning? O skinning é uma ideia geral. Uhum. Uma ideia geral do texto. Aí muitas vezes, digo, mas Emanuel, eu entendi o texto, mas eu errei a questão. Uhum. Porque às vezes ele não, às vezes não interpretou. Então, acontece isso em português? Demais, teacher. O que está nas entrelinhas. Mas, mas em português, a pessoa fluente, a pessoa nativa da língua portuguesa <laughs> também tem isso? Até, até muito, viu? Até, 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 até muito. Até muito. Eu vou falar a coisa. A segunda matéria que mais é prova depois de redação, a redação é que mais é prova no concurso, é texto. É texto porque o que acontece? Quando a gente lê, né, a gente passa a ler um texto. Muitas vezes tem a questão do equívoco ou da extrapolação. O pessoal inventa coisa pro texto. Então não tem. Tá ruim? Ah. Tá. Calma aí, que é a estética, que é importante, gente. Pronto, baixotinho. Ah, ah gente, quem tá aqui hoje no estúdio é o baixotinho, tá? Baixotinho, pode... rapaz, conheci pessoalmente, gente boníssima. Boníssima, boníssima, boníssima. Esse gringo tá mais baiano que. Que, eu. Eu. que é isso? É o Sérgio Santos. Ok. Gostei dessa pergunta, Peter, do Marcos. É possível sair se bem em provas de inglês só com conhecimento básico? Básico, básico. Mas o conhecimento básico que a gente fala aqui é o que te dá base, base. para fazer outras coisas. Exatamente. Porque às vezes, assim, eu sou básico, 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 hum. básico. É, aí, mas aí é bem iniciante. É bem iniciante. Mas se você tiver a base dos conhecimentos de tempos verbais Sim. dos conhecimentos de tempos verbais de conjunções, leituras de texto, você pegar um texto e conseguir fazer a, a leitura desse texto. Uhum. Então, isso daí te ajuda bastante, uhum. dependendo também do concurso que você vai estar, uhum. tá certo? Sim, sim. Porque sim tem o nível eu tenho... de complexidade. Né? É, exatamente. Então existem diferentes níveis de complexidade. Sim. Então você vai dizer assim: "Ah, eu vou fazer para o Instituto Rio Branco, eu quero". Aí eu tenho aí não vai não vai funcionar diretamente não. Tá ah, certo? É outro... Então quando a gente fala de básico, básico de ter a base isso. para conseguir construir aquele conhecimento durante a, a prova, perfeito, entendeu? Perfeito. Então é justamente isso que, que a gente precisa. Uhum. Então, eu tenho aqui ó, duas coisas que nós precisamos. Primeiro, é saber o que é um scanning uhum. e segundo, o que é um skimming. Mas aí, trocando em miúdos, uhum. eu vou ter aqui uma busca específica, tá bom? E uma ideia geral do texto, como é que esse texto ele se comporta. Então eu coloquei uma vassourinha ali. Uhum. A geral. E um, um scanner ali também, muito bem. E daí eu vou para o próximo aqui. Queria trabalhar com vocês. Olha só esse texto. <laughs> um pouco perigoso esse texto, né? E aí a gente vai começar a ler o texto, vai começar a observar esse texto, pensar nele. E o que é que a gente percebeu? Vai dizendo aí pra... vai falando aí para a gente. O que é que vocês estão percebendo nesse texto? Esse texto é bem interessante. Ele tá dizendo aí, is there any anyone out there who thinks that we are confused? Olha só. Existe alguém lá fora que pensa que estamos confusos? Eita, confused. Parece português, né? Uhum. Tu achou também que parece português? Muito. Parece demais. É o cognato, né, que a gente fala? Cognato. Cognato. Então, esse daqui, quem falou, na verdade, no, no The Guardian, eu tenho aí o Obama. Ele disse isso. E ele falou assim, ó: We are confused about who the enemies are. Olha só, who the enemies are. Quem são quem? Quem são quem? Quem são os inimigos? The enemies. Obama continues. Hum. Olha só. Tu tá vendo, velho? E daí ele fala: If the implication is that those of us up here are taken The fight, seriously. Essas palavras aqui. Eita. That, that come as a surprise to those who've spent the last seven years and a half. Esses sete anos e meio. Uhum. E ele diz aqui, ó. Eu tenho inimigos. O que mais? Obama, todo mundo leu Obama já sabe que foi. Presidente de onde, gente? Obama mesmo foi o presidente do United de... States. United of States of America. <laughs> então vocês percebem que o texto ele tem essa ideia daqui? Você veja que eu tenho uma palavra que parece em português. Isso ajuda tanto na não ajuda ajuda na compreensão é. na compreensão. Então essa é a primeira fase que nós te... estamos trabalhando. Então eu vou dizer assim, por exemplo, você vai trabalhar, Emanuel, eu tenho dificuldade com textos. Uhum. O que é que eu sugiro? Você começar com textos curtos. Textos curtos, melhor coisa. Textos curtos. Anota aí, por favor. Existe um aplicativo. Uhum. Todo mundo fala assim: Ah, esse aplicativo é o Duolingo. Então eu tenho lá o Duolingo. É Qual é o nome? Duolingo. Dua. Então. Duolingo. Duolingo. Lingo. Lingo. Pronto. Geo? Sim. Assim? Sim? Sim. Pode ficar assim. você vai lá Duolingo, você tira, tira esse tire esse daí, tira o daí, tirozinho dele Duolingo. aqui. Duolingo. Ele vai falar o quê? Ele vai falar sobre. Assim? Sim. Sim. Deixe lá. Sim. Uhum. Então, o que é que eu vou ter? O que é que vou ter aqui? Você pode pesquisar um pouco. Nossa. Ele vai palavras pequenininhas, pequenininhas. Você hum. vai fazendo, vai fazendo palavras pequenas, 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 pequenas. Emanuel... Eu já consegui isso daí. Eu vou ter o seguinte: eu vou ter o próximo. Uhum. O próximo aplicativo para você que está preparado, se preparando. Está preparado, mas isso é muito bom. Uhum. Anota aí. News. Deixa eu anotar aqui. Uhum. Deixa eu colocar ele aqui. Uh, news. In. Ops, como é que eu tiro aqui? Uhum. Ok. Ops, aqui, aqui, foi embora. New vamos lá. Levels. New levels. Esse aplicativo new in levels, o que é que ele faz? Foi notícias em escala, em, em níveis. Em níveis. Ah, legal. Você pega a notícia. Ele vai pegar a notícia, por exemplo, eu vou abrir ele aqui, agora você abriu esse aplicativo e o aplicativo ele está dizendo lá assim, por exemplo, vamos ver a notícia de hoje. Tem notícia de hoje, nos uhum. News and Levels. Uhum. Você abriu, hoje é que dia? 17. Hoje é 17. 17 de que? De dezembro. dezembro. Abriu aqui, hoje é 17, ó. Christmas Light. Oh, ele tem um legal. texto sobre Christmas Light. Você entra no texto, você clica no texto, ele tem lá com o vocabulário. Aí ele tem nível 1, bacana, nível 2 né? e nível 3. E você pode ouvir também. Emanuel, eu preciso ouvir para esse concurso? Não, mas você pega a leitura. Você vai, vai fazer a leitura dele e tem a explicação. Olha que só, é, você pode utilizar esse aplicativo, é um aplicativo muito Desses mútuo. dois, qual o melhor, você acha? Esse, né? esse daqui de news. News. Exatamente, ele é muito muito bom. Você Cera. fazer a utilização dele. Eu quero isso. E aí, quem acha que esse aplicativo é bom? Esse app News é mais avançado? Sim, ele é muito bem, ele é um pouco mais avançado, exatamente. Mas você vai devagar, ele tem nível 1, 2 e 3. E esse nível, ele vai ajudar você em que? Esse News in Levels, você vai pegar aqui, ó, cada textinho, texto no nível 1 tem um vocabulário no nível 2. Que bacana. Tal, tal, tal. No nível 3. No nível 4. No nível 5. Vai até nível 3, viu, gente? Brincadeira. Então, é justamente isso que nós temos. Massa. Vocês gostaram? Quem gostou diz assim: eu sim. Eu sim. Olha o Marcos. I know this app, but I don't use it. Nossa, eu amo, mas eu não uso. Tô todo mundo falando em inglês. Ah, que chique! Muito <laughs> bem, muito bem, muito chique. Vocês sabiam que o Duolingo evoluiu tanto? Sabe o que eles fizeram? Hum. Você não vai acreditar o que foi que eles fizeram. Eles têm uma avaliação agora para universidades fora do Brasil. Eles desenvolveram isso aí durante Caraca, todo mundo. Tá aplicativo? Exatamente. Que fera! E daí. Ah, voltou O, né? É esse do olímpico? Exatamente esse. Que legal. Palavrinha, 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 palavrinha. Você vai lá. Chegou. Fera. Já baixei. Olha, Janaína já baixou. Palmas, não vamos bater oh, palmas, palmas. Não, não vamos. <laughs> Muito top. bem. E daí ele diz o seguinte aqui, ó. Fera. Is that those of us? Is that, that those. Where's this? OK. Is that those of us up here aren't taken the fight seriously? Você observa que a palavra seriously parece sério. Sério. E com essa terminação ly, seriamente. O advérbio. O advérbio. Eita! E a gente vai falar sobre isso. Massa. A gente vai falar sobre isso por quê? Porque a gente vai observar os prefixos, os sufixos, e como é que eles funcionam. Importantíssimo na questão de sentido, né? Na questão de sentido. <laughs> e até pra gente entender melhor a morfologia, né, Tito? Exatamente. <laughs> e aqui você vai observar aqui, eu tenho The Guardian, entendeu? <laughs> <the> Isis. <laughs> o que é isso, hein? Às vezes vem sigla, né? Aí eu coloquei aqui do ladinho: Islamic State in Iraq and Syria. Estado, estado islâmico. <laughs> Massa. No Iraque e na Síria. O foi que vocês acharam aqui? interessante, não? Né? Ele está dizendo que é o Marcos Vinícius <laughs> fazendo top, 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 top. Hum. Vamos lá. Eu trouxe o próximo daqui. Eu peguei esse texto essa semana aí, não é? Hum. Olha só. Bota aqui na gente aqui. Deixa eu dizer hum. só um seguinte aqui. Vocês viram que esse texto ele era muito simples. Voltando nesse texto aqui, quando você observa, bota aqui no texto. Ele diz o seguinte. Is there, tem uma tradução, todo trabalhadinho, nas provas da CESP. Uhum. Eles não vão cobrar, eles não cobram, vai ter um erro gramatical, vai ter isso, vai ter aquilo outro, eles vão cobrar é, voz passiva, uhum. voz ativa, não, eles cobram, mas uhum. eles não falam isso. Assim, a frase no item tal uhum. pode ser traduzida sem mudança de sentido, como? Aí ah, ah, ele ah, não que... diz, ele não fala diretamente. O ponto gramatical. Mas você precisa ter isso. Já tem um conhecimento prévio daquele conteúdo. Mas acontece né? acontece isso em português. Por exemplo, sim. eles exploram muito o vocabulário também sim, em português. Sim, sim, Tem vocabulário que o pessoal, mesmo sendo nativo, não sabe? Sim. Parte de sinonímia. Cara, pede pra trocar o um sinônimo por outro. A própria paráfrase. A reescritura, a mudança de voz. Nossa senhora. Cai, cai em inglês também. Em inglês também. Gente, Língua portuguesa e língua inglesa. Oh, uhum. peraí. Inglesa e portuguesa, eu falei <laughs> o contrário aqui, né? Tem, existe isso daí. Uhum. E eu queria dizer o seguinte: eu sempre, eu sempre queria, vou assim, ó, mudar vidas. Olha! Mudar, mudar vidas. vidas. Olha aí, mudar vidas. Gente, que chique, né? Chique. Então, deixa eu agora fazer assim, ó, grande curso, vamos beber água, né? Vocês estão vamos bebendo água? O pessoal está bebendo água, tem que beber água. Sim. Drink water. Estão bebendo água? Vamos Drink lá. Drink water. <laughs> então, vamos aqui. Vamos na próxima. Chegou aqui no texto. Vejam, eu queria que vocês observassem quais são as palavras que vocês conhecem. Vocês estão aí observando as palavras que vocês conhecem aqui nesse texto. Eu grifei algumas aqui, mas eu queria saber se vocês conhecem algumas. Vamos colocando aqui no chat. Uhum. KK, se é difícil em português, imagina em inglês. Que isso, que isso Kenia? Pare com isso, Kenia. Que isso? A gente começou dizendo que a gente tem que acreditar. Começamos hoje a nossa aula dizendo que acredite em si mesmo, acredite ah, no seu potencial. E, e aí, vamos embora, então, Kenya? Se difícil em português, que é isso? Vamos embora, vamos trabalhar, vamos pensar. Observa aí, coloca aí para gente as palavras que vocês observam, que vocês conhecem e as uhum. que parecem português. Tem alguma aí? Será que o pessoal... tem várias? E aí, pessoal, como é que é? Lindos, amo vocês, amores. Mundo unicórnio, amo vocês. O mundo unicórnio é um mundo ah. mágico, né? O mundo mágico, né? O unicórnio é um mundo mágico, não confere? Então, o um mundo é. mágico. Muito I'm bom. drinking coffee. Então, eu okay. tenho aqui, ó. Quais são as palavras que a gente conhece nesse texto? Eu tenho our analysis suggests. Parece qual? Bom dia, Lisa. Bom dia. E daí eu tenho ó, our analysis suggests that. Eu tenho lá. Se for ler feito português, análise, sugeste, o que mais? Isso, perdão, gente, perdão, só pra gente. O Diogo arrasa no inglês. Ah! Já é. foi bom, já foi bom. Estou contando não, não. com a parceria do nosso mestre. Não, para o ficar não, bom, tá? Não, não, não o, o cara, não, o cara, o cara é top demais, estou cara. Estou contando amor. com a parceria do mestre pra, pra melhorar muito ainda. E daí, o que é que eu tenho aqui? Você observou esse texto, aí eu tenho lá. Apareceu, apareceu para mim aqui ó. Equal tem Trump, Trump, eita, Trump. Trump, é Trump. Trump. Trump, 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 Trump. Eu tenho um Trump aqui. Eu tenho um Trump. Eu tenho mais o que? COVID. Covid. Eita, Covid também. Olha só. Aí você já não sabia de nada, mas ele falou alguma coisa de Covid. Uhum. Aí você tem aqui ó: Covid, aqui ó, Covid-19. Cases had been between five. Tem número 10. Você observou, tem 10, 10. Olha, só se fosse em japonês eh, em chinês, é, para entender aí, é número, aí, né? Aí, não que entrar, é, é linguagem universal. É, né? é, exatamente. O número aqui eu tenho percent, o que mais eu tenho? Aí ele falou aqui, ó, Arizona, Georgia, Pensilvânia, Wisconsin. Gente, vocês estão vendo como como isso daqui é importante muito. E você começa a perceber, Joe Biden, o Biden tá aqui no texto. Então, essa identificação do texto, ela vai te ajudando a ter um conhecimento melhor. Vera, Você concorda comigo? Sim. Muito, sim, sim, sim. E daí ele vem aqui, ó. Won by a slim... Ah, a gente já ouviu falar essa palavra slim. O que quer é dizer slim? Somos nós... Somos nós, aqui, ó. É. Slim. Só Slim. você, Tito. Não, não, somos nós, somos nós aqui, eu magrinho, os magrinhos, você magrinho, aqui. E assim, olha aí, a Joyce está conosco, hein? Dois nenéns. Olha, a Joyce, olha aí, tá vendo, cara? Dois nenéns. E daí ele diz assim, sim, inclusive, eu queria dizer que Inclusive, inclusive eu queria dizer que o baixotinho, o baixotinho também, baixotinho. é neném, viu, gente? Baixotinho. Não, eu acho que isso é injustiça. <laughs> não, não, você não achou uma injustiça que o baixotinho tá aqui com nós, ele tem, ele, é, ele é bebezinho. Ele tem 22, 21 no máximo. É, não, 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 porque não, eu cheguei aqui, deixa eu dizer, não, Pode eu posso ser, eu posso dizer, eu cheguei Pode. essa manhã aqui e eu falei assim, eu tenho 25 anos, apesar de vocês estão vendo um pouco de barba branca, isso é o problema da internet, porque não, não, eu não tenho barba branca, eu tenho 25 anos. O baixo olhou para mim e disse assim: quantos anos o senhor tem professor? Eu disse: 25. Ele, pensei que era menos. Mas assim, caramba, esse cara é bom, cara. Veja a recepção que eu tive de, de Recife para dizer assim: o cara percebeu a minha juventude, gente. Então nós Ai. temos, ao invés de dois aí, gente, pode colocar aí, por favor. Três nenéns. Ah. <laughs> são três nenens. Pronto, Michele, agora. Michele, palmas pra Michelle. Não, palmas pra Michele. Essa Michele tira a onda, viu? Muito bom, muito bom. E daí você observa que eu tenho um slim. Hum. E daí eu tenho margin. Parece o que Margin, hein? Margem. Não, o feijoado não é magrinho. Elevado. É Ele é... ah, que isso? E daí você, Ai, você pegou no texto aqui, você observou que tem slim, tem margin, você conhece. Would have remained red. Red é o que, gente? Hum. É uma cor, né? Olha só, eu conheço mais ou menos é uma cor. Em, olha só, casos. Números, olha só, números lower. Lou, Bom, só pra você lembrar de bateria. Ah, e... Meu irmão. Ah! Isso é port English. Então você, port obce... English. você observa que tem tudo isso. Quando você pegou o texto, você vai pegar esse texto, você vai aqui, ó. Você chegou no texto aqui, eu tenho our. Pronome possessivo. Uhum. Possessivo adjetivo. Nosso. Nossas análises sugerem o quê? Que todas essas All these things being equal, todas essas coisas sendo iguais, Trump seria estaria provavelmente, ele teria provavelmente ganho o quê? Olha aí, o likely. Likely. Olha aqui, ó. Like, gostar, mas quando tem compara, ele pode ser comparação e também pode ser um advérbio que é o provavelmente o quê? Ter vencido a reeleição. Re-election veja re -election. ele poderia ser reelegido entra na mesma regrinha do re-election aqui do português letras iguais Sim. usando hífen? exatamente massa. massa então eu tenho restart ah sim renew uhum. Renovar. então você observa aqui ó isso aqui é muito importante aos poucos você começa a observar isso vai contribuindo demais na tua demais. leitura então o texto ele vai ficando leve mas Emanuel a juventude está na alma. Muito obrigado, Noel. Muito obrigado. E no meu rosto também, na alma e no rosto, jovem. E daí ele diz assim, ó. Depois ele falou aqui, ó. Uh, if, olha só uma condicional. Se os casos, olha só aqui, ó. Casos, os casos de Covid-19. Had been between 5% and 10% lower. Hum. Se os casos de COVID-19 tivessem sido o quê? Entre, olha a preposição. Entre between. o quê? 5% e 10% a menos. Olha. Low é baixo e lower é mais baixo. Olha! Low é baixo e lower mais baixo. Fera. Então você. Teacher, é só o que eu me lembrei agora. <laughs> Você me contando o um caso de um professor, que se é um indivíduo desse é professor, né? Falando, não sabia a diferença entre o between e o coming não, não. Entre. enter, enter, é entre. enter, Escreve enter. Enter. Era... enter, enter e between. Porque between quer dizer entre duas coisas, é uma preposição. Uh -huh. E enter é de entrar. Sim. É enter, enter. Oh, CAMINHO, CAMINHO Come in. Come in. Você, você é muito fluente, viu? Você é muito... <laughs> Gente, fala pro Diogo. Cara, o, cara, o, é o cara é muito fluente. Você, não, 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 o cara você. é muito fluente. <laughs> Aí daí o que foi que aconteceu, velho? Aí o cara, eu cheguei à porta, o cara disse assim: between. <risos> between. <risos> Meu irmão, velho. E daí, eu disse There comes a time when we hear the certain call. Pode cantar em inglês? When the road must come together as one. Você see There are people dying! <laughs> eu fiquei assim, meu Deus! Mas aí daí o que foi que aconteceu? Ai, muito bom. Assim, come in, pode ser. Come Veja, in. come in. Uhum. Aí o pessoal, às vezes, é, <laughs> ai, ai. vai utilizar. É uma, a gente chama isso daí, a gente tem uma referenciação linguística e uhum. tem tradução. Uhum. Então, por exemplo, quando você usa a sua referência linguística, isso serve para o um concurso de diplomata, ah, tá certo? Ai, quando eu uso uma referência linguística, por exemplo, como between, eu quero dizer entre. Uhum. Eu digo entre, assim, mas é uma preposição. É preposição. Você não pode, você não pode confundir. Você não pode confundir. O contexto, isso. né? O contexto, o, contexto, vai... o contexto, ele vai dizer. Uhum. Então você não pode fazer essa, essa diferenciação. Por exemplo, você vai, você vai fazer a tradução na prova naquela segunda fase, na prova para diplomata Tem lá. Eu tenho tantos anos. aí O cara fala assim, I have. Ele traduziu? Uhum. Não, ele não traduziu. Uhum. Ele fez uma, refer... ele utilizou a referência linguística dele que eu digo eu tenho, mas em inglês eu vou dizer I am. Eu sou ou eu estou, essa hum. idade. Então, essas são, por exemplo, quando um concurso. O T é de posse, mas não relacionado às questões de idade, por exemplo. É, exatamente. Na questão de idade eu não digo assim, I have, porque eu por estou. Exemplo, I idade. have two cars, eu tenho dois carros. Eu I tenho posse. dois carros e diga posse. Muito ah, bem. Legal. Agora, por exemplo, eu tenho 25 anos de idade. Que isso, Mas eu estou. Como o ano todo mundo falando assim, Manuel, você não fez 26? Vê, não contou 2020, gente, <laughs> pelo amor de Deus. Contou, não, não, não contou. Desconta, não... Baixadinho. É, Between, olha aí, between, please. <laughs> então, o que é o que, que acontece? Eu tenho, eu tenho, Existe um bairro lá em, em, em Olinda, lá em Pernambuco, né? Que, diz, que é Peixinhos. Aí, chegou numa prova dizendo assim, little fishes. Little fishes. <laughs> então, o que é que acontece? Little fishes, peixinhos. Não pode, porque você, nomes próprios, você não vai traduzir. Uhum. Então, o que é que acontece? Muitas vezes, uhum. alguns nomes, eles vão para uma, uma referenciação internacional, mas você vai observar, por exemplo, Arizona, Georgia... Uhum. Então você vai conseguir identificar Wisconsin. Uhum. Você consegue identificar? Então isso você tendo esse conhecimento te ajuda bastante. Duas férias em português e inglês. Adorei esse professor de inglês. Aí. Obrigado, aí. thank you, aí. thank you. Aí. E daí? Muito bom, muito bom. E, e daí? Aí você vem aqui, ó. Aí você começa aqui, diz assim, Which? Que? Which President elect John Biden? Which? Que? President. Veja, President. Que o Presidente Elect, o presidente eleito, uh -huh. Joe Biden won by a slim margin. Olha aí, por uma margem curta, por uma, uh -huh. uma pequena margem. Pequena. slim, ele vem com a ideia de pequena margem, uh -huh. ele ganhou. Então, se esses aí ele diz, would have remained remain red, permaneceria. Olha aqui, ó, eu vou dizer uma coisa para vocês. Em inglês, jogo é tão uhum. interessante porque você trabalha em cima, sabe de quê? Uhum. De é, verbos verbos auxiliares. Legal. Por exemplo, eu vou usar aqui, ó. Will, futuro. Uhum. I will travel, eu viajarei. Então, Will, ah, entendi. Uhum. Ele leva para o futuro. Uhum. Eu tenho Would, futuro do pretérito. Uhum. I would go, eu iria. I would do. Eu viajaria, né? I would, I would travel. Ah, viajar é tão bom. Hum, viajar é muito bom. bom. demais. Bom demais. Então, o que é que acontece? Eu observo o texto. O texto é muito rico. Existe muita riqueza. Muita riqueza. E ele diz aqui, ó. Permaneceria. If cases had been 5% lower. Então, o que eles estão dizendo aqui? Se os casos... Olha, caso aqui também, Sim. de novo. Cases had o okay? quê? Had been 5% lower. Uhum. Lower. Mais baixo. Mais baixo. Emmanuel, como é que isso funciona? Eu não estou entendendo. Vê só, gente. Eu tenho aqui. Uh... Deixa aqui. eu ver aqui. Aqui. Eu falando, uhum. Deixa eu ver aqui. Aqui. E deixa eu apagar isso aqui para você. Deixa eu dizer uma coisinha para você aqui. Deixa eu ver aqui. Ops. Uhum. Aqui. Foi, Foi agora. Se eu disser assim para você, por exemplo, Diogo, eu vou pegar esse verbo, tá certo? Play. Play é o que mesmo? Jogar, tocar. Pode ser, né? Meu irmão, esse cara é muito rico. É um, um, um vocabulário riquíssimo. Se eu colocar aqui, ó. Player, jogador. Ah, jogador. Peguei um verbo, transformo ele em quê? Eu tenho aqui, ó. Do. Adjetivo, né? Do. É o quê? Fazer. Faciliar, uhum. Doer. Feitor. Fazedor. É. Hum. Aí você diz assim, aí você vai falar pra mim assim, Emanuel, o meu querido, Emanuel, meu querido, me diga me diga o seguinte. E esse verbo daqui? Deixa eu colocar aqui pra vocês. Esse daqui. Teach. É o verbo ensinar. Ensinar. Teacher é o um ensinador. Teacher é o um ensinador. Aí eu ah. traduzo para professor. Professor. I don't entendo nothing. <laughs> gente, muito bom. Não fale isso, Ana Cecília. Teacher inclusive é... acho que foi até a gente comentando uma vez que professor é aquele cara da academia, né? O doutorzão, PhD poderosão. Não. Não. Ah. E o teacher é o professor do bairro, da comunidade, da escola. É isso mesmo? Também. Então, quando a gente fala professor, professor. ele tem a ideia de alguém da academia. Hum. É o professor da academia, é o professor hum. acadêmico, hum. escolado. Hum. Esse é o professor, tá certo? Legal. E aí eu tenho o teacher, que aí vai ficar mais na no, no sentido secundário e essa coisa hum. toda. E tem um erro muito grave que... Coloca aqui na gente aqui, uhum. deixa eu dizer aqui o seguinte, tem um erro que é muito interessante. A gente fala assim, ó, é teacher, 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 vem cá meu teacher, my teacher. Uh -huh. E o teacher é só uma referência para a profissão, ah. quando você está se referindo a o professor. Uh -huh. Agora, quando eu digo assim, por exemplo, vou falar com o professor, eu vou falar, Mr. Diogo. Mr. Mr. Hum. Diogo. Eu não digo hum. teacher diogo. Não, Mr. Diogo, quando eu falo diretamente com o professor. Então muitas vezes a gente fala: Ah, tem isso aqui, tem aquilo ali. Então, existem também algumas particularidades da língua. E se for mulher, Mistress? É Mistress? Oh, yeah, Mr. se ela for se ela for o caso, meu irmão, cara. Ah! Não, não, não. não, não. baixotinho, baixotinho. O ah! cara, o cara, o cara, o cara é muito top, cara. Muito, muito, <laughs> muito, muito, muito top. Top de linha, top de linha. Que foi isso que vocês acharam desse texto? Tu achou? Qual foi que tu Excelente, achou desse texto aqui? Muito bom. Uhum. não é simples. simples. Agora eu deixei uma palavra para o final. Não sei se vocês perceberam qual foi a palavra. Essa daqui, ó. Hum. Particular, ela pode significar particular, ou pode significar específico. Então, in particular, é especificamente. Posso trocar? Pode. Essa locução. Por Exatamente. Um... Ah, então, aqui é. Essa é a ideia quando eu uso particular. Então, esse daqui é um cognato, uhum. que ele pode ser um falso cognato e pode ser um cognato. Hum. Pode significar particular, ou, mas, ou, ou específico. Mas aí eu posso usar tipo, indiferentemente no contexto, ou posso perceber o que mais. É, é não, adequado, você, assim. it depende do contexto uhum. então você vai observar dentro do contexto que ele vai ter o sentido você vai observar dentro do sentido a gente vai particular pessoal gente uhum. tem muita gente boa em inglês viu pessoal é bom não não pessoal é o pessoal, o pessoal é muito top Massa. muito top e daí vocês entenderam isso daí uhum. tá todo mundo Diogo, é port english port english português em inglês português e inglês <laughs> e o pessoal tem que fazer o quê tem que tem e reinvenção é reinvenção sim a reinvenção, reinvenção, a reinvenção, o pessoal tem que reinventar. Dia 4, dia 4, 9 44 Não se esqueçam. Reinvenção, dia 4, 9 44 Não pode esquecer, né? Seis novidades, olha isso. Seis. seis. Como é seis mesmo? Seis. Seis. Six, six, the reinvention, reinvention. The, the reinvention, the reinvention. Não é poor English, it's é poor, poor English. English. <laughs> Olha, a gente poderia fazer, a gente poderia fazer o seguinte, a gente poderia fazer assim, velho. É, você falava em português, eu falava em inglês, a gente ah. traduzia. Depois, gente fazia, Mas vamos fazer isso aí. Vamos. Não, a gente podia cantar, né? Você oh, can... Eu cantava, você traduzia. Fechou. Não, não, fechou. Fechou, fechou. fechou. Eu vou fechou. Fazer isso. Vamos embora. <laughs> vamos embora. Vamos aqui, ó. Você pegou esse texto. Esse tipo de texto, sim, você vai encontrar no news and levels. Hum. E no News and Levels você encontra esse texto, tá então, certo? Né? Tem o Babel também. Ah, o Babel. Tem legal. Babel, tem vários outros aplicativos que podem ajudar. Uhum. Aí você vai dizer assim: Poxa, Manuel, eu tô me sentindo, eu não sei se eu uhum. vou conseguir, gente. Para com, uhum. para com isso. Para com isso. Para com isso. Pare com isso ou para pare com isso. Por quê? Para Por quê? Por quê? Por quê? Porque se você uhum. vai passo a passo. Passo a não precisa ter agonia. Uhum. É passo a passo. Você chega lá. Sim. Não chega ou não chega, chega. E daí eu vou eu vou falar outra coisa para você. O inglês ele não é difícil. A não gente é. precisa ter nós precisamos ter o seguinte. É o que você fala, né, a Constância. Constância. Não é... não é sua tia constância que é. É, a é outra, água. é outra, é outra. Hora de beber água. A hora de beber água. Hora de beber água. A gente nem brindou, cara. Time to drink water? Tá. Gente! Não, não! Ah! <laughs> Vamos lá, que tá cabuloso. Despacito. <laughs> então, o que muito é que bom. acontece? Nossa, que energia muito é essa, gente? Que energia é essa? Então, é essa? Então, o que é que acontece? A gente nem brindou, cara. Vamos brindar. Vamos brindar, porque 2021 Êê. é ano de você. Zero um. Zero um da turma. É, é um da turma. Zero um do um. primeirão. Primeirão. Um. Imagina lá você, primeirão. Então, você tá vendo você lá, primeirão. Ai, passei. Obrigado. Obrigado. Amém. Acreditei. Amém. Que, diga amém! Diga amém, não, diga amém. amém. Eu zero um, eu zero um amém. no que? Eu zero um no concurso, eu zero um do concurso, <laughs> sem problema, sem preocupação. Então, você observou aqui, eu tive percent, por cento. Very difficult, nada uh, disso. Que isso? Nada disso. Ô, sério. É very difficult. Não é very difficult. Essa dupla deu super certo. Nossa, super certo! Super, super certo, super right, super right, super right. Então é reinvenção. Vê, eu só queria pegar deixar uma deixa aqui quando a gente uhum. fala. Champion, we, we are, are the, the champion, champion, my friend. fizemos essa música. Não, fizemos, fizemos, fizemos. Então Tom. o que é que acontece? Nós vamos reinventar. Uhum. Essa manhã, essa manhã dia 17, manhã 17 de dezembro, é tua reinvenção. Tá certo? Uhum. É a tua reinvenção, é você se reinventar e é você repensar. E isso o mesmo. Gran, o Gran Curso está pensando em você. Uhum. É todo momento reinventando para que você conquiste, para que você consiga. Isso mesmo? É isso ou não é? Exatamente. Amém? Olha aí, o povo dizendo amém. É amém, Noel, amém amém, amém, amém. Porque você não vai acordar de manhã, porque você. Eu não acredito, eu não vou acordar de manhã. Você está agora aqui porque você acredita. Sim. E é o mínimo que a gente precisa. Só vai acontecer se você acreditar. Vamos embora? É vamos embora. Acreditar e trabalhar, né? <laughs> então vamos embora. Eu tenho aqui, ó. Esse texto. In the morning. Gente. Ai, que muito chique. Esse texto é um texto excepcionalíssimo. Por quê? A day at work. Um dia de trabalho. Eu peguei esse texto e trouxe esse texto com, com uma riqueza de vocabulário. Agora eu trouxe os que nós vamos chamar de cognatos. E esses cognatos, o que é que eles têm, o cognato? O que é que os cognatos eles têm? Ele tem um falso cognato. O falso, que aí quebra nossas pernas na tá? tradução. Quebrava, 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 quebrava. quebrava. Pretérito imperfeito do indicativo. <risos> <risos> Meu bom, é muita riqueza. O que é que, o que é que tá dizendo ali? Não, não. Aqui em casa estamos tentando a imersão através de diálogos curtos, assistindo muita série em inglês. Sérgio, muito bem. Sérgio, Sérgio. posso chamar de Sérgio, muito bem. Esse unicórnio, mariana, uni, unicorn princess, professor, qual o nível de facilidade que um falante de língua, de língua portuguesa tem em falar em inglês ou que nível de dificuldade? Porque em países europeus a gente encontra todo mundo sabendo falar em inglês, que é a língua universal, né? Língua é a língua, língua universal. Língua... Língua... Que pergunta? De facilidade que um falante de língua portuguesa tem em falar inglês. Vamos Cara... chamar o um nível de crença. Vamos começar logo o um nível de crença. Sim. Vamos começar logo Sim. o nível de crença. O uhum. Mariana, minha filha. Minha filha, não, é, eu sou muito jovem, 25. Mariana, minha amiga, minha irmã. Pode ser, pode ser. Sim, vai melhor. Minha, irmã, minha irmã, minha irmã. É. A coisa, uma coisa bem importante, eu cheguei dizendo assim, não, porque é, nós não falamos inglês, porque é um país muito grande e na Europa sempre tem fronteiras. E eu estava falando com o um senhor de Guiné-Bissau. Aí ele disse, eu, eu disse eu, na África é muito é muito mais fácil, porque tem todos os países ali, então é fácil, na Europa também. Ele disse: Ah, entendi, todos os brasileiros falam espan espanhol fluentemente. Tá vendo? Eu fiquei de cara no chão. É, é, é ué. Gente, não é, assim. não é assim. Então, o que é que acontece? Eu tinha um professor, Gomes de Matos, ele sempre dizia, o que você souber em português, você sabe em inglês. Aí você tem que passar isso. E você imagine agora o seu cérebro, uma catraquinha, passando todo o vocabulário que você tem em português para em inglês. Vocês estão vendo? Não, você está conseguindo enxergar? Interessante, hein, essa coisa. Olha você passando, ó. Aí você vai encontrar palavras como saudade. Aí você não tem a palavra saudade especificamente. Você tem mês. I mês, eu sinto falta, fica mais para a falta. E você vai coordenando isso você vai fazendo uma coordenação Legal. sabe então gente muita gente fala assim existe um nível qual qual seria o nível comece simples simples comece com leveza eu quero falar assim eu tinha um, eu tinha um aluno um estudante que ele dizia assim para mim como é que eu falo no entróico da minha fala <laughs> eu quero falar assim ah, não. esse gente começa When I when I start. Fala start. Não, mas eu não quero. É muito comum essa palavra. Eu quero uma palavra difícil. Ah, não bom. quero. Eu, é porque eu falo assim. Ah, e desculpa. daí você vai se dificultando. É. Você tem que começar simples. Sim. Tem que hum. começar com simplicidade. Sim. Eu, Emanuel, não entendi texto patavinas, não entendi patavinas. não entendi nada. Gente, começa simples. Então, Mariana, o que a gente tem para te dizer é: você tem língua portuguesa, tá certo? Uhum. Língua portuguesa, ela é, ela é importante. Ela vai muito. te ajudar, te dar uma base enriquecedora. Uma cabuagem, por, isso que, né? por isso que, nosso professor aqui fala, nosso mestre fala muito bem português e inglês. É, é um mestre <laughs> no mestres. E daí a gente, a gente faz isso. E no final ele diz assim: ó, o que nível de dificuldade? As dificuldades a gente vai enfrentar em qualquer idioma qualquer que idioma. a gente esteja estudando. Essa dificuldade ela é comum. Só que eu não posso focar na dificuldade. Eu foco na solução. O Sim. grã foca na solução. Por isso tem o quê? Reinvenção? É reinvenção? Reinvenção. Por isso que foca na solução. Não foca em problema. Sim. Eu foco no problema do. Não, eu foco na solução daquele problema. Isso, isso é como a perspectiva que você vê. É o mindset que você dá a isso. Perfeito. Você concorda comigo? Quem concorda Totalmente. comigo, bate palma aí. Ô Mariana, eu respondi. Ai, baixotinho, você concorda, baixotinho, com isso? Gente, eu percebi que eu tô, tô meio forte, né? No vídeo, não... né, teacher? No vídeo. Vi... Não, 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 não entendi o seu no vídeo. <laughs> eu, não, eu não entendi esse seu no vídeo. Também... não. não, não. Né, ah, tá ah, sim, sim. Eu... Eu não o não... vídeo só transpõe aquilo que exatamente ah, corresponde agora, à realidade. Agora, agora, agora eu entendi. <laughs> então, eu vou começar o texto aqui. Ele disse assim: a day at work. Vamos no texto, gente. A day at work. Ah, nosso dia hoje. Um dia de trabalho, sim. Nosso dia, um dia de trabalho. A day at work. Se você vai usar a técnica aqui. Eu já coloquei em negrito. Você vai ver as palavras que vocês conhecem. Observem sempre que tem pronome, olha, gente. A gente vamos ver aqui quantos pronomes tem. Aí você vai vendo aqui pronomes, olha, tá, tá, tá. Onde é que tem pronome? Só tinha um I ali, ó. Pá pá, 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 pá. Aí você usa os bá, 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 bá". Tem pronomes aqui, eu tenho mais um pronome aqui, Eu tenho um dei aqui, ó. Eles sempre procuram os pronomes. Eles estão. Eles, olha o pessoal, tudo batendo um palma. Que lindo, o cara tá lindo. Essa banheira tá linda, né? Muito. Essa manhã não tá linda? Baixotinho, você acha que essa. Bata palma, baixotinho, se você acha que essa manhã tá linda. Muito bem. Olha aí, ó. Obrigada, teacher. <laughs> teacher, a gente acabou teacher, de falar, não foi Teacher. <laughs> não, mas você tá usando a referência na música língua portuguesa, né? Então, Tudo tá tudo bem. E daí? Ele diz aqui, ó. Por exemplo, ele falou uh, they, pronome, eu tenho I de novo aqui, uhum. olha. Aí depois eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu tenho I de novo. Pronome, olha só, eu tenho I aqui I de didn't. novo. Uhum. Se você vai observando o texto, morning, eu conheço, eu comecei dizendo good morning, eu sei. Ó, In the morning, na manhã, I attended. Eu atendi, não é um falso cognato. Eu ah, não ah, não ah. é atendi. Eu participei. Quando eles então dizem uh, "I participated"? Participated. <laughs> I attended a meeting. A meeting. Você não tem o Google Meet? Google Meet. O Google Meet quer dizer meeting, quer dizer reunião. Olha só, Google Meet é o Google da reunião. Mas. Estão... É muito simples, né? Inclusive, eu recebi esses dias uma pergunta assim: Obrigada, Mr. Teacher. <laughs> Só podia ser Angélica, né? Só podia ser Angélica. Rapaz, essa Angélica é terrível. Ela é terrível. Rapaz, é o meu amor. Olha, meu amor aí, é de boa é participante. E daí eu tenho aqui o seguinte: olha, quando eu falo meeting, reunião, a meeting between. Olha lá. Entre... Lembraram, daquele Gente, pessoa... <laughs> Lembraram daquele camarada? Lembraram daquele camarada? Between. Between. <laughs> Between. Gente. E daí ele disse assim, ó. Management and union. O que, que vocês acham que aqui é o que quer dizer union? Parece com o que é essa palavra, hein? Union. União. União. Junção, né? Junção. Ele disse assim: "Teve uma reunião com a união dos representantes." Uhum. Gente, não é união. Não é união. Não é união. E <laughs> união quer dizer sindicato. Sindic... Que acaba sendo sinônimo. Reunião, junção, sindicato. Tu tá vendo como é? Olha aí. É? Isso acontece no português ver. também? Demais, demais. Acontece no português, não acontece? Gente, tá vendo que é simples? Agora, eu vou dizer mais uma vez. Não é o que. Não é um evento. Uhum. É um processo. É um processo. É um processo. Então tem union, união, mas nesse caso aqui está dizendo com os representantes do sindicato. Uhum. Fera. The discussion, a discussão, o diálogo, uhum. a conversa was very comprehensive. A comprehensive quer dizer o quê? Foi muito compreensiva. Não, foi muito ampla. Foi longa. Comprehensive. Hum, foi extensa. Extensa. Existe essa riqueza também em língua portuguesa, existe, né? Existe. É que... Existe tanto que nas questões de reescritura que o examinador cobra, especialmente CESP, né? Teacher, eles exploram muito esses sentidos. Os sentidos. E colocam lá. Quando... Porque SESP também faz questões de, de múltipla escolha. Coloca lá de A a E. Em outros estados. Só que mais que é certo e errado. Aí ele coloca o sinônimo pra você marcar. De acordo com o contexto. É não, tenso? Não, não é interessante Muito. Isso. Então, você veja que... Até porque quando a gente faz uma compreensão, a gente entende algo de forma ampla, né? Uh -huh. Então, talvez fazer essa associação também é. seja interessante. Por isso que eu tenho aqui, ó por exemplo, você está falando uma coisa importante, eu tenho aqui covering. Covering quer dizer cobrindo. To cover é cobrir. Mas aqui vai ficar no sentido de abordando tópicos, veja, topics. Uhum. Tá vendo como, como você vai ter essa riqueza também de detalhes aí na língua inglesa. Sim. Agora, você vai lentamente fazendo uhum. isso daí. Sim. Despacito. E daí eu tenho aqui, ó, like, tipo, como, working hours. Você veja aqui que o verbo veio como quê? O verbo veio com um adjetivo aqui. Uhum. Horas, veja, hours parece em português. Hours, working hours, quer dizer, horas de trabalho. Horas de trabalho. Não pode ser horas trabalhadas, não. Horas pode trabalhadas. E aí eu vou dizer uma coisa para você. Você vai fazer isso durante a sua prova? Não. Uh -uh. Você não vai fazer isso durante a sua prova porque o seu cérebro já está reinventado, já está reprogramado. E deixa eu dizer uma coisa para você. Comigo aqui, comigo aqui, gente. Se você não programar, vão te programar. Se você não programa, você é programado. Tá certo? Então você vai seguir uma programação. Então você é que programa. Então teu cérebro precisa estar programado. Se você não programar, você concorda comigo? Concordo muito. Sim, sim. ou sim? Com certeza. Sim <laughs> ou sim? <laughs> comigo é Com assim. Eu pergunto ao meu estudante, pergunto ao meu aluno, é sim ou sim? Sim, professor. Sim, sim. sim. É sim <laughs> ou sim? Sim. É não, não, não. Não. Muito bem. Porque Se você fizer isso, você vai ter o quê? Você vai ter uma prova de sucesso. 2021 é seu ano zero 01 de seu concurso. Uhum. E outra coisa, é se reinventando. E tem as datas, e tem tudo. Vamos embora. Esse processo é 4 scan... de janeiro, 944. Muito bem. Nós estamos fazendo o scanning e scamming together. Muito oh, bom. together. Juntos! together Então nós estamos together forever. Ó, Rodrigo perguntou, scanning ou all skimming. Estamos fazendo os dois aqui. Os nós dois. estamos usando skimming e scanning. Uhum. Quando você tiver nessa avaliação, você está fazendo a avaliação do texto, fazendo a leitura do texto, vai ficar tão comum no teu estudo, você está fazendo, você pegou ali, ó, 30 minutos, 20 minutos. Eu vou pegar um pequeno texto e vou fazer isso daqui. Fica simples, fica, fica fácil, massa. fica bom, fica massa. Fica. Não, mas fica. Não, massa, eu estou achando que é para quem nasceu em 80, alguma coisa. Ficou top, porque eu nasci em 95. 1995. Quem sabe fazer matemática, faça matemática aí. 1995 para cá, dá quanto? Eu não, não. Sei. O pessoal não, não. O pessoal que é bom de matem é matemática também. Não, confere isso daí? Sim. Não, há quem diga, há quem duvide, acha que não é verdade, mas é verdade. E daí eu venho aqui, ó. Vai falar sobre o quê? Working hours, horas de trabalho, horas trabalhadas. Days off. Dias de descanso? Não. Dias de descanso, que isso aí eu vou dizer dias de folga. Folga. Aí a gente acha que, ó, o off é o quê? Des Tira. Desligado, né? Desligado. Days off, dias desligados? Não. Dias desligados, é. Não pode, né? Não pode. É o quê? Dias de descanso. De descanso, dias que não foi Rebuso. trabalhar. Não foi trabalhar? Exatamente. Massa. Aí ele diz aqui, ó, retirement age. Então, a, a idade para aposentadoria, idade de aposentadoria. Idade para retirada, re retirement. É, exatamente. Olha é, que louco. Exatamente. Mas é uma retirada literal, né? Para você não voltar mais a trabalhar. Não, né? você não vai voltar mais a trabalhar. Você vai estar o okay? que aposentado. Idade de aposentadoria. E aí, a, a, a propósito, meu filho, você tem day off? Sim, sim. Você... Ah, o pe, não, o pessoal tá dizendo aí... Não, o pessoal tá colocando aí 95, 34... Que isso, cara? Gente, eu tô muito triste, gente. Que isso? Muito bem. Ele é jovem. Ele é jovem. Fala aí, fala o seu jovem aí, povo. Ele é jovem muito bem obrigado obrigado viu muito obrigado e daí ele vem aqui ó ele disse and both sides were interested in an agreement e o, ambos os lados estavam interessados em quê um acordo and are ready to compromise e estavam prontos para ter o quê um compromisso aceitarem fazerem terem uma concordância no que eles estavam ali propostos a uhum. A secretária fez o quê? Recorded everything. Ela anotou. Hum. Re recordar? Não, ela ah. recorded. Ela não recordou. Não. Ela registrou. Por isso que quando você pega o seu celular, você está recording. Registrando. Hum. Ela registrou, a secretária registrou tudo em notas. Nossa. Não foi bom, velho. Nossa. E aí ela disse aqui, ó. Vem marcando, com, se quiser colocar no marca-texto. Que aí o pessoal vai dando uma olhadinha assim. Everything. Rapaz, muito bem. Não, não, olha, está com top é top. <laughs> Nossa, queria, não. Está com ah, top, não, é top. Não, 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 não. Não. Gente, aí eu tenho aqui, ó, o que é eventually? Uhum. O que é eventually? Quer dizer, finalmente. Pode ser eventualmente, mas nesse contexto, quer dizer, finalmente. Ele é um falso cognato e cognato. Ele diz assim, ó, finalmente... Mas ele poderia usar o finally, então? Ele não. Finally. finally. E daí, o finally, finalmente, está terminando esse... Uh, eventually, ele vai ser assim. No final disso daqui... Tipo, o eventualmente é a mesma coisa que às vezes, de vez em quando. É, pode, ser também, pode ser também, mas, mas nesse, nesse caso, que, nesse contexto, não. Uhum. Finalmente, eles o quê? Decided... To set, estabelecer. Vocês já viram, né? setup E com meus humildes 78. oh Noelia, muito bem. Você... Palmas, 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 palmas. Eu quero excelente. Muito bem. E daí? E daí o que é que acontece? Quem está anive... Tem alguém aniversariando hoje? Não não, não, não. Não tem ninguém? Você não está aniversariando não, não, hoje? Não, foi dia 7 de novembro. E o meu foi dia... 24 de novembro. Caraca, Did you! você não é escorpião, não é? Não, eu sou. Eu sou Sagitário. Sagitário. Ah, legal. Assim, nós combinamos porque nós somos do mês de novembro. É, e sim, o me sim. melhor mês, que é de novembro, diga eu sou de novembro. Massa. Muito bem. Decidiram que? Set a new. Olha novo. New meeting to sign the final draft of the agreement. E o que é que eles fazem? Decidiram que. Estabelecer, marcar uma nova reunião, um novo Google Meeting, que agora com tudo isso é no Google Meeting, uhum. né? Para o que? Assinar o que? Um draft. Que é uma ementa, ou como a gente chama, minuta. minuta. Um draft é um rascunho. Se vocês vão lá, tem um rascunho para assinar a minuta of the agreement. Massa. This agreement, ele, ele vai ser o que? O acordo. Uhum. Back to the office. In, ah, que engraçado. New medium to sign sign é signo, né? É signo, símbolo. A gente pode ir assim. Ah, veja só, veja que a gente começa. Veja quão rico isso aqui é! E o bom daqui, sou do dia 8. Diogo, olha aí, é o que dia chique. 8. Dia 8, Diogo. chiquíssima, dia... chiquérrima. E daí eu tenho o seguinte: eu digo, back to the office. O que é office? escritório escritório o retorno para o escritório é isso voltando para voltando escritório. para o escritório office voltando para o escritório é só você lembrar de ofício ofício trabalho ah Eu... oh! <laughs> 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 sorry the better mouth is que perfect. isso oh, agosto uh... pode ser o segundo não, estamos hum, na maioria. Estamos ser, na, Maria. na maioria. Não, não. não. Vamos pode voltar. Ser. Vamos fazer uma votação agora. Uhum. Por favor, comigo aqui. Vamos voltar. Quem volta aqui é novembro. Pronto, maioria. Não no Mas aí, mais agosto pode ser, pode ser segunda. A gente aceita? Pode ser. Não, não pode ser. Pode tem ser. problema? Não, eu não gosto muito de agosto. Não tem muito leonino. Leonino se acha. <laughs> se acha meus Vamos embora. E daí ele disse o seguinte aqui: Back to the office, de hum. volta ao escritório. A colleague, veja, colleague quer dizer a um ligação. colega. Não, né? Não é. A colleague of mine, um amigo meu. Hum. Asked me, olha como perguntou pronome meu, perguntou-me. Né? Perguntou -me. A colleague, então eu tenho um colega. O colega me perguntou, eu tenho um friend. Friend. Friend é quando tem mais intimidade, é isso? Exatamente. E colega é tipo um conhecido do trabalho. Exatamente. Que é mais próximo de você no dia a dia. E eu tenho um co-work. O co é o colega de trabalho. É o colega de trabalho. Porque em português eu digo assim, ó. É tá uma modinha esse negócio de co-working. Né? É, co-working. Eu digo assim, meu amigo, meu amigo do trabalho, meu amigo do GRAM, meu amigo da escola, meu amigo da, meu amigo da rua, meu amigo, da, meu amigo, meu amigo, meu amigo. Todo amigo, sim, né? Sim. Mas a gente coloca assim, meu amigo da escola, meu amigo do time de. Uhum. Mas eu tenho lá, em inglês eu vou ter um nome diferente. Eu tenho uhum. colleague. Uhum. Então tem essa distinção: colleague, é, co-working e friend. Massa. Isso não é massa. A gente tem é, muito isso no dia a dia, não tem? Sim. Inclusive, eu voltando aqui, ó. And if I had realized. Se eu realizar, se não, não ia realizar. E I had realized that. Eu percebera. Eu tinha percebido. Percebera. Eita. Pretérito mais que perfeito do indicativo. <laughs> Teacher, tem essa transposição também? Porque, pessoal, olha só, percebera, estudara, falaram, você já sabe, né? Que é a forma simples do pretérito mais que perfeito do indicativo. a gente usa tranquilamente, mantendo correção de sentido da forma composta. Que tinha percebido ou havia percebido. No inglês, assim, eu tenho, eu tenho essa forma aqui. É a única. É. Então, pode haver um equivalente, mas eu vou utilizar normalmente assim, que é de passado perfeito. Passado perfeito. Esse é o passado perfeito. Uhum. Eu não tô entendendo bolhufa, mas estou aqui por causa da vibe de vocês, seus lindos. <laughs> Para tudo, para tudo, Muito para bom. tudo, para tudo. Não, bom. para tudo. Érica Braga, vê só. Com certeza a Érica está compreendendo, está entendendo. Está entendendo? Sim. Porque ela está entendendo, mas ela queria entender profundamente, ela queria compreender a cerne, ela queria estar tá aprofundada, mas ela percebeu que realize, mesmo parecendo em português realizar, uhum. ela conseguiu entender, não conseguiu entender conseguiu. que é perceber. Sim. Você percebeu o que é perceber? Olha só, Erica realized. Ela percebeu. I had realized. Ela, ela, eu perceber aqui. Uh, that the proposed agreement. Eu percebi que o que? A proposta. Essa proposta, esse acordo. O que eu, eu propus. Uhum. Would be partially against the company policy seria parcialmente contra o quê a política a política aqui policy aqui nesse caso ela será o seguinte uh, quando eu tenho aqui policy é a política da empresa como a empresa se ah, comporta como a empresa ela faz a, a ideia da, da, da por exemplo aqui na empresa eu faço isso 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 isso, uh. isso. É um clima organizacional, não. O organizacional, Também, então, a ideia é organizacional. Mas a... é um código de ética. Código de, luta, de ética, postura, postura. Então, eu tenho aqui policy. Então, estaria parcialmente, veja, partially, partially, against the company's policy. Not to accept workers. Não aceitar. Não aceitar trabalhadores. Eita, work é trabalho. Workers. Work uh. é trabalho. I work é trabalho e worker. Trabalhador. trabalhador, nós dois aqui. Mais um S, eu tenho trabalhadores. Nossa. Então você observa, olha só. Aquela regrinha que nós havíamos conversado, olha. Ela funcionando aqui, ó. Uhum. Vê só, gente. O worker é trabalho, o worker. Aí eu tenho. Deixa eu separar aqui. Cortei aqui. O worker, CR, trabalhador. E esse Szinho aqui, trabalhadores. Uhum. Plural. Plural. Então, os trabalhadores, e ele faz o seguinte, esses trabalhadores eles têm o quê? That have already retired, que já o quê? Se aposentaram. Uhum. E ele continua aqui. I pretended. Uhum. Gente, deixa eu contar comigo aqui. Comigo aqui pra gente não passar vergonha. Quando eu falo assim pretended, parece pretender, né? Parece muito. <laughs> Demais! Cai muito esse concurso, às Cai. vezes, quando você vai colocar. Assim sou mais o português. Ah, <laughs> nada nada disso, tá? A inglês é genial, amo, também. E, amo também, amo Não, também, com né? Com certeza. E daí ele diz o seguinte: I pretend é fingir. Meu Deus! O colega chegou para falar um, chegou para falar para hum. ele alguma coisa. Isso assim: I pretended, Aí tinha um, um, um aluno meu estava na chegou na imigração, Cola comigo aqui, baixotinho. Aí chegou na imigração e disse o seguinte: Assim, ó, é o cara perguntou assim: How long, how long do you intend to be here in the United States? Quanto tempo você vai ficar aqui? Ele falou: I pretend to stay here. Aí o, official, o oficial de imigração olhou para ele assim: esse professor ele achei ele me olhou estranho. Aí chamou um cara que falava espanhol. Aí falou comigo. Eu percebi que pretend quer dizer fingir depois. <laughs> eu vou fingir que vou ficar aqui 20 dias. Olha que coisa, <laughs> gente! Então, Caraca. pretend quer dizer pretender. Tá certo? Tendesse essa, baixotinho. Pretend. Incrível, né, velho? Caraca. Então... E tem co... uma banda, os The Pretenders. Pretenders, fingido... os fingidores. Fingidores. Não, eu não conheço essa banda. Essa banda é muito antiga. Não, não, eu não conheço. Não, não. Ah, não conhece! Não, não, eu não conheço o Saidund! Sacotinho, você não o Saidam dele, joguei não, não, um não, verde, com ele Você fez isso de malícia, velho! Não, isso, gente, o cara, o cara tá aqui de sacanagem. Que isso, velho? Não pode! E eu aqui, bobo, Ai, bobo. The Pretenders, ó. Não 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 não. não, não, não. não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. <ris> não conheço. Nossa. Não, na verdade, deixa eu, falar, deixa eu falar uma coisa. Os jovens de hoje, como eu, estão acostumados a fazer muitas pesquisas. Você <laughs> não entendeu. A gente Ai, pesquisa. Eu pesquisei e eu descobri... Entendi tá certo a discografia <laughs> e tudo gente pelo amor de Deus ah. Ah. nem é aquela coisa okay. quando é que vai ter o Ana. trabalho? amanhã tem amanhã tem amanhã bom, tem. Hoje hoje tem. Hoje tem hoje tem e daí ele, ele continuando ele disse o seguinte muito bom. era I pretended Oops deixa eu ver aqui ok Sim. pretended to be really busy eu fingi que estava muito ocupado olha só muito ocupado And the late for an appointment. E atrasado para um compromisso. Não é compromise, tá certo, gente? Não é compromise. É o que Appointment. É um compromisso. And the left for the cafeteria. E saí para a cafeteria. Eu fui tomar um café. Não, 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 não. Ha, ha, very old, mister. Very old. <laughs> que isso? O pessoal dizendo que é ruim inglês é até para me chamar de velho. Tô colocando... Gente, isso me entristece. <laughs> Ele, ouviu falar, ele ouvi, ouviu falar. Eu ouvi falar, gente. Só o meu... ouro. Só o ouro. Eu não conheço também essa, essa colocação. <laughs> e daí ele fala assim: ó. Caf cafetria não quer dizer cafeteria, quer dizer refeitório. É o que eu vou fazer daqui a pouco. Charara. Sério? Cafeteria aqui e o sentido no numa, numa, numa escola é uma lanchonete. lanchonete. Se o texto estiver tratando de uma escola, isso que significa uma lanchonete. Como ele está falando de uma empresa, ele foi ao refeitório. Cafetria. Bom dia, professor. Quais são os gêneros de língua inglesa que predominam nas bancas de concurso? Ah, não, tá lá no início, já, já a gente volta. Já já a gente volta, mas eu vou te dizer o seguinte: é, existe. A gente não tem como pré-determinar. mas eu vou dizer: você vai ver vários tipos de textos. Massa. Você assim, predomina esse texto. Isso, português também é assim. Português tem um, é assim. Tem né? um, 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 por exemplo, em relação às tipologias que se né, misturam, tem a predominante. <laughs> E tem alguns específicos. Hein? Rapaz, coloca na né, gente. Gente, colocar aqui. Re Resenhou o Emmanuel. Esse jogo é fire. Ha! Esse jogo é fogo. Gente, não, não. não até o Baixodinho ali não consegue parar de rir, velho. Pô, é muito massa. O baixo também participa aqui do lado da Professor, é válido estudar os falsos cognatos. Evidentemente. Sim. Isso porque é, é, é válido. É uma dica que eu acho, né, teacher? A gente sublinha as palavras conhecidas. Uhum. Você acha que, né, attended, comprehensive, union, pretended, e vai pesquisa. Pesquisou o significado. sei, assim, opa, isso aqui é falso. Isso aqui não é falso cognato. É, não é? Fica bom por, assim. Porque no teu estudo, uhum. como a gente está fazendo aqui, no teu estudo, o que é que você precisa fazer? Quando você chegar para a prova, você vai precisar estar já com todo Todo reinventado, todo programado. Imagina teu cérebro agora todo programado. O que é que você vai fazer? No teu estudo, você vai separando. Por quê? Nas provas, muitas vezes, eles exploram esse cognato. Ele é faz verdade. parte da compreensão. Da compreensão, mas interpretação. Vai mudar Mais a interpretação. interpretação. Isso. Isso. Entendeu? Aí eu entendi, mas teve aquela palavrinha que me deixou chateado, me deixou, me deixou preocupado. Uhum. Entendeu? Aí ele... Então, Camila, Camila, não é isso? Então, Camila, é válido sim. Sim. A gente vai... Você vai observando que ao passo que você vai lendo os textos com os aplicativos que nós indicamos no, no início da, da nossa aula, é, eles vão deixando você mais é, familiarizado, familiarizado. Com, com tudo isso. Actually, parece o quê? Atualmente. Na verdade! Ah, na verdade. Na sim. Verdade, verdadeiramente. Verdadeiramente. Oh, na ok. verdade... I didn't want to discuss the matter at the particular moment. Olha, particular again. De novo. Na verdade, eu não queria discutir, eu não queria falar sobre este problema uhum. at that particular moment. E você vai observar aqui que eu tenho aqui, ó, matter. Matter aqui pode ser assunto, pode ser problema, situação. Se ele pedir para fazer uma referência aqui com a palavra que poderia substituir sem -se mudança de sentido, uhum. entendeu? E daí ele faz o seguinte: quando ele pega aqui, ele diz assim, ó, at that particular, uhum. esse momento o quê? Particular, esse momento específico, because there were some strangers, uhum. tinha alguns estrangeiros? Não, não tinha estrangeiros lá, gente. Não tinha estrangeiros. Ele tinha o quê? Estranhos... Estranhos... Pessoas que não faziam parte daquele... In the office... Uhum. Onde? No, no escritório... No escritório... After lunch... Depois do... Do lanche? Do... Não... Depois... Esta aula ficará gravada... Sim, Camila... Fica assim... Fica uhum. assim, Camila... Fica assim, Camila... E daí ele diz assim, ó... Não é depois do, do lanche... Não é depois do <laughs> lanche... Eu vou lanchar... Não... Olha só, esse lunch aqui, ele quer dizer almoço. Sim. Depois almoço, do almoço. Depois do almoço, após o almoço. I attended. E o que quer dizer attended? Quem lembra o que quer dizer attended? Attended quer dizer participei de uma lecture. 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 É Não, lecture? É Não é leitura. De uma palestra. Palestra. Eu participei de uma palestra given by the mayor, Com dada chefe. pelo. Dada pelo chefe? Não, pelo prefeito ou mayor, prefeito. Sim. Who? Ou pelo chefe, né? Mas uhum. pelo chefe, o grande chefe. Who is an expert? O que é um expert? é um especialista especialista, especialista em quê? Em tax legislation. É, é uma coisa interessante, se você pegar essa palavra aqui, uhum. Você só só chegando muito rápido, eu tenho aqui, ó, tax é tributo, é taxa. Ah, sim, posso associar, né? Então não é tão falso cognato. <laughs> e daí ele tem aqui, ó, legislação. Uhum. E o que ele quer dizer aqui? Ele tem que ele ler é um expert em tarifa em questões tributárias. Tributária. Legislação tributária. Então eu vou fazer o seguinte aqui para vocês. Deixa eu pegar isso daqui. Lex. Lex quer dizer lei. Tá certo? Do latim. E o lex eu vou colocar aqui para o outro lado. É igual o plural de lex é legis. Então, quando eu digo lex a é lei e do latim eu utilizo aqui eu utilizo lex, o plural é legis, Então eu tenho aqui legis legislation, então legislation, legislation quer dizer o que? Um conjunto de leis. Ou seja, quando eu digo assim poder legislativo é o poder onde há um conjunto de leis, Mas... tá certo? Então vem dessa origem. Mas Emmanuel Ley, mas só que é, por que lege? Porque no Latim é o plural. Nossa. Então, primeira declinação, segunda declinação, terceira declinação, legislação tributária. Uhum. Então eu volto aqui e ele diz o seguinte: and has a graduate degree. Olha, gente, é muito importante isso daqui, mais uma vez para os concursos, vários concursos. Diplomatas. Da, diplomatas, é concurso na área, na área tributária, uhum. na, na área, na área docente. Massa. É, você vai perceber a hora de beber. Só deixa eu beber um. Vamos água. tomar uma água. <laughs> você vai perceber aqui. Pode ser, ó, o Igor falou, expert, perito. Perito. É um perito. Sim. Gente, Igor, muito bem, perito. E daí eu tenho aqui, ó, isso aqui, gente. O que é um graduate degree? Deixa eu colocar aqui também em amarelinho aqui para você, um amarelinho. O que, é que isso aqui quer dizer, gente? Graduate degree não é graduado. Ele é pós-graduado. Ah. Então ele tem, ele tem degree, pós a gente pode pós graduado 7 para degrau, assim, A, a grau, grau. A grau, ele é graduado, mas só É que... um grau mais elevado. É um é grau isso? mais elevado, só que quando é alguém, por exemplo, eu não tenho eu não tenho mestrado, não tenho doutorado, tá certo? Por exemplo, eu vou dizer assim, ó, undergraduate. Hum. Então, alguém que só tem a graduação é chamado de undergraduate. Você não pode confundir isso. Então, é, é muito interessante porque é uma compreensão, Nossa. é uma compreensão do do texto em si. Ah. O, I have undergraduation in fine arts language. Eu tenho graduação em letras, por exemplo. Então, eu tenho undergraduation. Uhum. Mas se eu digo, I am graduated, eu tenho pós-graduação. Eu tenho um conhecimento maior. Eu estou nesse nível. Então, esse cara aqui que nós estamos falando sobre ele... Aqui, cadê ele? Eu tenho aqui, ó, graduate degree... Ele tem, ele é pós-graduado hum, em ciência, política, em ciência né? política. Observe mais uma vez que eu tenho aqui, massa. Porque ele, ele é um cientista político muito bem. O, o que que acontece aqui, gente? Quando, quando você faz esse tipo de tradução, uhum. você vai fazer? A gente vai vai bater de novo é, no texto. Quando ele faz, ele coloca o texto em inglês. A tradução literal, né? Ele Às coloca o texto assim. em inglês e coloca as questões em português. Às vezes acontece isso. Sim. Ele quer me deixar maluco. Então, esse tipo de tradução aqui, uhum. ela vai influenciar bastante. Por isso, Érica, eu acho que foi a Érica que falou. Uhum. É, ele falou assim, ó. Ela disse... Serve fazer serve porque isso que vai ajudar. Você é o principal? Não é o principal. Existem vários principais, uhum. mas isso vai ser da construção. Isso vai ser uma é uma base muito importante. Acertou, Erika? Acertaste. E depois assim. He said his government intends. Oops. Intends. E o que é intends? A gente falou. Pretende. Ah, entendi. Intenção, né? Intencionado. É, exatamente. Então ele intende. In ele que? Ele tem o quê? Intende. Ele pretende. Ele disse. Ele. Que esse governo pretende isso? He said that his government. Ele disse que o seu governo. O seu governo. Olha aqui um pronome. O seu uhum. governo. Entendi. Pretende. Pretende. To assist welfare programs assistir, ajudar, observar social. programas o que? Welfare programs. Programas welfare quer dizer o quê? Bem-estar, né? Então, gente, é? O cara é só demais. Eu, eu me lembrei de, do conceito de welfare state, conceito de bem-estar social. Caiu já em prova para analista, aí foi a redação, é por isso que eu associei. Não, não, não. Bota aqui na gente aqui o que é isso? Caiu numa numa não, não, eu tô eu tô não, eu tô Gagueje... deu uma gaguejeira tô te falando caiu já colocou um termo um termo em inglês para prova de analista foi do STJ ou TJ mas o cara tem que escrever em inglês welfare state na verdade foi só o um tema em inglês <laughs> para ele escrever em português uma prova de redação para analista o que isso quer dizer para gente isso quer dizer que português tem mais tem, tem mais que dar hum, certo hum, dá muito porque sim. tem tudo a ver é veja o que você traz gente esse é o um conhecimento que a gente precisa ter é uma esponja a gente vai apurar esse conhecimento então você veja aqui. imagine se caiu uh, sobre a uh, graduation a uh, graduate degree em carreiras não sei o que enfim olha aí nas carreiras de docente por exemplo pode cair uma situação dessa uhum. então isso, isso é uma coisa muito possível daí he said Intense, ele pretende, welfare programs, and the senior citizens. Senior, tem aquele relógio citizen, né? Que quer dizer cidadão. Hum. Mas eu tenho senior. Senior quer dizer mais velho. Uhum. Para os idosos. Para anciãos. Um programa de bem-estar. E o que? Citizen, uh, senior citizens. Obamacare, olha aí o Obamacare. Care quer dizer cuidado. Olha aí, tudo no inglês. Obamacare. Olha, Kenya tava com. Olha, Kenya, Kenya tá. Top. Show de bola. Top demais. E depois aqui, ó. Raise funds, levantar fundos. Uhum. Dinheiro, tá certo, gente? Levantar dinheiro to improve college education. Olha só. Eu tenho aqui college. Colégio? Não, faculdade, hum. education. Olha só, eu quero aprender mil palavras agora, Emanuel, em inglês. Deixa eu te dizer aqui, mil palavras. Palavras de origem latina, muitas vezes, ela vai ter essa terminação aqui. Por exemplo, educação, education, vacation, é isso? férias, férias. Fera, isso aí mudou um pouquinho. Você, mudou já um pouco, trouxe, né? você já trouxe uma que não tem nada a ver. Tá certo? Ele veio aqui, gente, nos 5%, nos 5% que não tinha. Então, eu tenho lá educação, education. Eu tenho confirmation. Confirmation. Tá certo? Eu tenho qualification, que é qualificação. Aí essa terminação é T-I-O-N. É o C, é o são, né? É o são. são. Mas eu também tenho T-Y também. Uhum. Por exemplo, se eu tenho uma palavra aqui, deixa eu colocar aqui, eu digo assim, uh, Dade, ok, é igual a TY. Se eu disser assim, uh, ups, ficou aqui meio feioso, Cidade. City. Eu corto isso e coloco aqui City. Oh. Capacidade, eu digo Capacity. Massa. Então, você tendo atenção nessa ideia aqui, o que é que você vai ter? Você vai ter uma. Como é que eu posso. Uma visão maior. E a gente está aqui para a visão maior. A gente está aqui para isso. Então, College Education and Build a Public Library. E construir uma livraria. Pública. Construir uma livraria pública! Não! Uma não, biblioteca. biblioteca! Gente, nossa. tá vendo? Uma biblioteca. Olha, não vai cair textos assim, viu? Os textos uhum. não vão ser loucamente assim. Mas eles podem vir com. Alguma dessas palavras Nossa, And establish tougher Olha só, quando eu tenho aqui tougher Tough quer dizer duro Forte, pesado, difícil Tougher, mais duro Lembra que aquela terminação é R? É R. Olha, o Lázaro, Lázaro, muito obrigado Library, biblioteca Isso On a vehicle emissions Opa, eu tô cortando, gente Que é isso, minha <laughs> gente Eu tô cortando, deixa eu, deixa eu tirar aqui, velho Aí eu vou colocar aqui, ups, não, Volta aqui, ups, aqui. Emissions on vehicles emissions tougher and establish tougher limits. Isso é mais rígido, mas pegar mais pesado com o quê? Nos, nos limites, uhum. nos limites de quê? Da emissão, dessa emissão, né? De, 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 quando os, os veículos eles soltam, fazem suas emissões de uhum. poluição. Because he assumes this is what the people expect. Porque ele sabe, ele tem o conhecimento que o quê? This is what the people expect from the government. Que é o que as pessoas. O que é, que a gente espera, né, gente? Hmm. O que é que a gente espera dos governantes? Que a gente espera que as pessoas façam melhor, que eles façam melhor. Nossa. Texto rico, não é? Caraca. Se é texto excelente. foi rico, na interpretação do texto, Nossa. identifique os elementos essenciais da oração, sujeito e verbo. Further. Are you, here? Eu estou conseguindo diluir o inglês. KKK. KKK. Não gosto do KKK não, mas KKK em português é outra k -k -k. coisa, né? Muito bem. KKK. <laughs> Muito bom. Top. Eu vou identificar os elementos. Dois. Ter uma atenção aos substantivos em cadeia. Uhum. Leia-os de trás para frente. Nossa. Você vai observar que eles vão estar tá lá, ó, de trás para frente. Ó. Esse texto veio cheio de pegadinhas. Uhum. Sim. Muito bem, muito bem. E assim, para enriquecer, para você pegar, ter a, a batida, a pegada, a ideia. Isso é muito importante. Muito. É o meu. Agora, você está gostando sim ou não? Certamente. Ou oh, sim ou sim? Você está gostando, é né, meu professor? Rapaz, eu estou muito feliz em te ver assim, pertinho. Caramba. Pertinho. Bom. O bom. pessoal o pessoal realmente... gente Feijoada, feijoado, feijoada. feijoada. Muito massa esse texto. Bárbara Neta. Esse texto. Disso. O Diogo achou. Gente. Hum. Cabelos brancos? Não, não, não. Eu não falei eu isso. E daí, quando você vai fazer a tradução. Gente, super dica eu tenho. Leia de trás pra frente. O adjetivo ele vem antes, né? O adjetivo hum, ele vem hum. antes do substantivo. Em português não tem isso, não. Em português, português não vir, tem pode isso, depois. né? O geral é que ele vem, né? o, ah, ge é, o geral, geral que ele é. via antes. Então essa é uma ideia que a gente vai trabalhar. Eu vou passar aqui, ó. Preste atenção no sufixo. A gente viu o sufixo. A gente, nossa, le, le, movi. le Francês? É francês, le, movi. Uhum. Show, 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 não, show, show, não, show, não, show, não, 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 tem show, show, show. Show, muito. <laughs> ok, copo, ok. E daí eu tenho. Preste atenção no sufixo vai fazer uma diferença é o que, qualquer que eu ser são mesmo aqueles que você colocou que eu coloquei aqui por exemplo se eu chegar aqui ó gente eu cheguei aqui eu disse o seguinte uh, eu tenho Ups. aqui deixa eu colocar aqui para gente tem uhum. é um o Diogo falou para gente ó l y advérbio você vai observando que não vai ser 100%, uhum. não é 100%. Sim. Mas você vai perceber que existe uma grande incidência. Tá certo? Que você vai utilizar. Eu vou ter isso aqui, ó. O show Nation. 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 Nation, Gente, agora você não me fez pegadinha não. comigo, não. Né? Você não fez pegadinha <laughs> comigo. Então eu tenho que prestar atenção no prefixo. Agora. No prefixo. No sufixo. Ele, uhum. ele, ele, ele é extremamente importante. Muito. Agora, você vai fazer. A, agora terminou essa aula. Vai praticar. Uhum. Eu fui no, no Mosteiro de São Bento. Aqui? No Mosteiro de ah, São tem. Bento tem um aqui? Tem. tem. Fui não, em Olinda. Mo... Aqui comigo, baixotinho. Eu Bento também. Tem aqui, eu fui no Mosteiro de São Bento. An Negação. Muito bem, muito bem. Eu fui no Mosteiro, cheguei lá no Mosteiro. Aí tinha um. No mosteiro eu tinha lá um, um, um monge. Uhum. Aí o monge, ele disse assim, e, e como como é que é viver aqui dentro desse ambiente? Aí a Angélica disse, aqui deve ser muito bom para estudar. Olha o silêncio. <laughs> eu quero silêncio para estudar. A Angélica é nerd. Né? É nerd, não, não nerdíssima. Deus Ela disse assim, Deus. eu quero, eu quero, eu quero silêncio, silêncio maravilhoso. Aí perguntamos o monge, <laughs> monge, diga para gente o que... o que é que ele disse assim... O que vai levar a perfeição a repetição. A repetição correta. Eu disse repetição. Ele disse assim, repetição. Pô, como assim? Termina! Não, não, não vou terminar. A gente vai terminar. Não. Ele vai ficar aqui até meio-dia hoje, até meio-dia. Até tá. meio-dia. Até meio-dia. Sou de Olinda, eu já adiei o de Olinda com esses mosteiros. Oh, gente, cara. o pessoal de Olinda tá aqui. E eu vou dizer, viu? Não nasce mais olindense. Você sabia? Não? Não. As maternidades foram todas para Recife. Caraca. Então eu sou um dos últimos dos moicanos Olha só, que engraçado. Não, não brincadeira, sabia. gente. Tem maternidade em Olinda, tem maternidade, mas é, vou dizer que é um dos poucos, assim, <laughs> só porque fica mais Amo silêncio para estudar. É, mas às vezes os vizinhos não deixam. Eles fazem barulho, eles gritam, eles batem. Que mora em prédio, chegam batendo, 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 batendo. Parece que eles sabem quando você começa a estudar. Engraçado. Eu gosto de estudar com barulho, não não, eu sou meio louco. Sou não, louco. Eu sei, você é um cara preparado, bicho. Você é preparado para concurso. Cara, você é preparado. Aí o silêncio, ele disse assim: a ah, repetição. E ele falou assim: uma oração. Imagina uma oração, você fazendo uma oração 120 vezes por dia, a mesma oração. E todo dia naquela oração. Ele fala que na repetição leva a perfeição. perfeição. E o que ele quis dizer com isso, com a perfeição? Perfeição na questão de conseguir se concentrar, de meditar é isso? De meditar, de se concentrar nos acertos da vida, nos acertos das Caraca. questões do concurso. Não, brincadeira, ele falou também, do concurso, é não, é mas meu... é também. Mas a gente pode transpor, né? Pode transpor, pode transpor. Porque aqui, ó, é mudar vidas. Mudar vidas? Mudar vidas. E o que é mudar vidas? É mudar vidas é você ter a compreensão de si. É você ter a compreensão de si e você acreditar em si. Então, você vai prestar atenção e ele disse... Você vai fazendo isso. Você vai repetindo, repetindo, você vai. E o Michael, o, o Jordan, o Jordan, ele disse, a perfeição. É, a prática leva à perfeição. Mas se você estiver praticando errado, você não vai. Hum. Você vai levar o erro. Essas duas férias tinham que ficar o dia todo ninguém sentiria o tempo passar. Eles são bons demais! Palmas o ah. Jordan! Ah. Esses três, viu? Esses três, não, os três, não. Os, os, três, três, os três, três, os três, os é três. Is almost in the end, gente. Aqui em Olinda é um turista e começa em janeiro e só acaba por último em todos os carnavais. Yeah. Vamos aqui. Então preste atenção no sufixo, Mas... tá certo? O sufixo ing como parte do tempo verbal presente e contínuo. Uhum. Mas eu posso dizer assim, minha gente. Por exemplo, I am, for example, I am. oops, Working. Eu estou trabalhando. Uhum. Da ideia de continuidade, né? Continuidade está acontecendo. Vê, quando você uhum. observa que está acontecendo. Eita, Manuel. Bolo de informática, vai fala muito fala isso, né? muito legal, isso, exatamente. Uma. Então, eu tenho aqui, ó. I am working, eu estou fazendo, uhum. eu estou trabalhando, uhum. eu estou dizendo, I am studying, né? Studying. Sim, todos vocês estão studying. Doing, fazendo. Doing. Que pronúncia, cara! Que pronúncia! Nossa, sua? é um, tá um britânico. Você. Não parece um tá britânico? Cara, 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 cara. É um britânico, parece um britânico assim da parte mais sul. É, né? É da parte mais, mais sul. Mas ele assim. da parte sul da Inglaterra. É Nossa, assim. me lembrou. Assim, quando você falou, assim, fala de certo? novo, por favor. Doin. Aqui na gente, fala. Doin. Bota aqui na gente, Doing. Doin. Não, não. Fala de novo. Doing. Cara, um inglês velho. mas mais. Não, não. É um inglês. cara. É um cara. britânico. Cara. Né? Não, não. Um britânico, assim, Doin. da parte mais sul. Doing. Doing. Material disponível e diferente nesse aqui, Mr. Miss Bajadinho, você troca pra gente material? Pode colocar esse, é o primeiro. Muito tá? bem! E aí eu tenho aqui o ING, ele vai ter essa Nossa. função. Só que ele pode ser utilizado de forma substantiva quanto hum. verbos. Gente, é aqui, ó. Veja só, se eu disser assim, ó, por exemplo, o sufixo ing. Uhum. Mas como é que é isso? Hum. Uhum. se eu digo smoking is bad eu não posso falar fumando é ruim não eu, eu é vou dizer mal, aqui não. o fumo o fumo o verbo isso mesmo então quando você faz essa mudança você vai fazendo a leitura isso facilita cara eu posso tipo deixar fumar é, é ruim não não pode deixar tipo na forma infinitiva fumar pode ser pode ser pode né? ser Aí eu tenho aqui, quando você. Você vai interpretar, você, o fumo faz mal, ele é ruim, ele uhum. harms. Então, essa ideia vai também te ajudar uhum. em quê? Quando você está lendo na tua interpretação, uhum. na interpretação do texto, na compreensão do texto, facilita. Uhum. Obrigado, mestre! O silêncio é a melhor forma de estudar. Sim. Lázaro diz, I'm watching the best English class. I've ever seen. Oh. a melhor. E veja, ele utilizou o presente perfeito, que quer dizer que até o momento, nesse momento agora que nós estamos vivendo aqui, foi a aula que ele assistiu. ever. Massa. Gente, palmas. Palma baixotinha. Eu vou dizer, eu vou dizer que isso é muito top, gente. É muito top. Então, vai ter essa forma substantiva. Por exemplo, se você pegar aqui, eu tenho aqui, por exemplo, um... Reading pode significar leitura. Leitura. Aí, assim, reading, reading the book. Vamos colocar o artigo para dar um suporte? Não, né? Normalmente não. Não coloca. Então, reading the book. Porque no português a gente coloca o artigo antes do verbo para substantivar, para ficar mais fácil. É, pode ser assim quando eu quero colocar de uma forma específica the reading, uhum. a leitura. Uhum. Então, pode ser The, reading. the reading. Ah, legal. Sim. Muito bem. Facilita. Muito uhum. bem, o ing ele dá ideia de continuidade, tá certo? Mas uhum. ele pode também funcionar como substantivação. Vai substantivar o verbo, tá Nossa. certo? Então, reading the book. Então, a leitura do livro. Do livro. Uhum. Olha só. Isso não é interessante? Muito. E daí eu venho para a próxima. Gente, a próxima eu tenho é linking words: words of transition. Palavras de transição uhum. são as conjunções, as preposições between brincadeira, <laughs> os advérbios, etc. Essas palavras ou expressões estabelecem uma relação lógica entre sentenças e ideias, garantindo que as orações, frases e parágrafos tenham coesão. Perfeito. Gente, é... grande curso. Gente, deixa eu Tira uma foto aí, gente. Fica bonita. <laughs> não, não. Eu quero uma foto aqui, porque tirar, eu, não, não, não. não, não. Tira, tira um re... não retrato. Eu não sei sim, o que é sim, isso. Não? não, não existe retrato da é época, né? Não, também não. <laughs> Ô, gente. Vocês estão percebendo que ele está? Retrato. Ah, eu não. Ah! Não... Ah! não é cabuloso? Olha oh, é oh, ah! lá. Vivo ao vivo e cores, cores. Não, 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 não gostei não, tá. disso. Eu tiro foto, eu tiro picture. Oh. <laughs> é take the picture, né? Take, take the, the, picture. Take the picture. Selfie. selfie, selfie, selfie. Como é que seria selfie em português, hein? Auto retrato. Não, é esquisito, né? Ao contrário é como você estivesse pintando, né? É estranho, né? É esquisito. Autoregistro. Autoregistro. Mas acho que é tão grande, é melhor selfie né? <laughs> e já daria a ideia de continuidade, sim, também dá ideia de continuidade, a gente já falou sobre isso. O inglês também não está ligado a futuro. I'm going. Exatamente. Quando eu utilizo, a gente chama de futuro imediato, tá certo? Futuro decidido. Quando eu vou utilizar assim, ó. I am going to. Essa forma aqui, to be going to. Quer dizer um futuro decidido. Então tem hum. uma ideia de futuro também. Então eu vou utilizar essa forma aqui. Massa. Muito massa. Mundo de córneo. Ele disse. Amei. Seria comparável ao nosso gerúndio fazendo. cantando. Pode ser. Pode ser mas a gente vai chamar. De... Porque em inglês a gente tem um participio presente, tá hum. certo? A gente vai chamar de participio presente porque a forma gerúndica, o gerúndio, ele vai estar mais dessa forma aqui, como a gente tem aqui, ó. Ele vai ter de uma forma de substantivo. A gente precisa prestar atenção nisso daqui. Uhum, tá certo? Top. Essa é, ideia, essa é uma ideia muito importante que a gente precisa ter. A gente precisa estar muito ligado nisso. Tu, tá gostando o cara, muito sim ou não, gente. cara? Nossa, pelo amor de Deus. Gente, gente, tire uma foto aí. Eu estou Excelente. aqui no gram. Estou no gram. Como é, mãe? Estou no gram? mãe estou no gram, como é que eu faço em em jogo? Mãe estou no gram, mãe estou no gram, mãe, mãe estou no gram, mãe Aí. estou no gram. Rapaz, é muito Entiração. chiqueza. Pronto, muito chique, muito chique, Pronto. muito chique. Aqui ó, seria comparado, sim, pode ser também. E daí eu vou aqui e eu digo, eu digo, LinkedIn Words estudem, uhum. gente estudem, estudem. estudem. porque é o LinkedIn Words eles hum eles são muito utilizados com as, as conjunções, sabe? As ligações, porque vai, você vai te ajudar. Coloca aqui, né, gente? É, eu digo assim, ó. As conjunções, as bancas, uhum. elas batem pra valer. Em português também. Cai muito, muito. Eu vou dizer pra vocês, eu vou confessar, tem conjunção que diz assim, hã? Se o cara, o cara usou assim, ó, uh, o cara colocou assim, ó, never the last não obstante never nevertheless é não é yeah, nevertheless que chique mas você como inglês você como um inglês da parte mais sul <laughs> é, é, você você falaria isso né cara uhum. nevertheless mas aí eu tenho lá, eu tenho lá, contudo, hum. por exemplo, however. however. Porque você não vai estar encontrando, deixa eu colocar aqui do outro lado, but, all the time, but. Mas. Mas. a gente usa muito, curtinha é mais, mais curtinha, né? Mais curtinha, mais fácil. Mas aí o concurso, ele não vai te cobrar, ele não vai falar but. Até ele vai, vai, ele vai colocar o however. Mas ele vai dizer assim, ele vai colocar but. Eu posso substituir o but por qual conjunção? Caraca! Nunca que eu imaginei um, um nevertheless. Aí ele vai dizer nunca, assim, ele nunca. vai dizer, ele pode adversativa, muito bem. Sim. Ele vai dizer assim, ó. notwithstanding. Os concursos adoram isso. Nonetheless. Eles colocam palavras que você. Isso aqui é o que mesmo? Também no obstante seria um. Meu Deus do céu. Então você vai ver que eles vão, eles vão colocar várias e várias e várias e, ah. várias e várias e várias e várias infinitamente. Esse... Ei! Exatamente isso, Joyce! Joyce Joyce está ligada. Ligadíssima. Gente, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Okay. Vem aqui, vem aqui, vem aqui comigo, gente. Tô feliz. Não, teacher, com certeza e eu. Aprendendo horrores um pouco aqui. Fazendo essa imersão, aproveitei também para fazer a imersão, claro. Não, claro. Olha, claro. veja só. Você imagina o cara sendo batizado? Vamos chamar um batismo, um batismo. né? Um batismo. Imersão. Você está, olha lá, imersão. Uhum. Dentro da água uhum. e sai. Sim. Essa imersão, ela, ela, ela é importante para você, porque Teacher na língua inglesa também da tabela de conjunções tem tabela de conjunções, tem sim, tem várias e várias tabelas de conjunção, tá bom? É, eu tenho. Vocês podem me pedir lá no Instagram. Isso, pode no Instagram. No mesmo. meu Instagram, eu vou, eu vou colocar aqui. Meu Instagram uhum. é um Instagram muito simples. Pode. Eu vou escrever ele aqui, ó. Aqui, ó. Emmanuel. De Papai Noel, tá perto do Natal. Noel, Papai Noel, Emanuel. Essa barba branca também, enfim. É, ponto. Eita, deixa eu colocar aqui um pontinho aqui. Gente. Quiser pagar o botinho. É, se quiser, gente, com, com gente com gente que sabe, é com gente que sabe. But ponto... Ups, aqui ponto... Não, aqui... Vamos lá. Uh, ponto séries. Emanuel, Emanuel, ponto séries. Você procura lá. Eu posso mandar uma tabela de conjunções também. Vou deixar aqui com o nosso querido professor também. Vou mandar material para ele. Quem quiser material de inglês, pode falar conosco do Porto Inglês e o Porto Inglês vai te passar Fério. material. Tá bom? E deixa eu dizer mais uma coisa para vocês. Aqui no nosso no nosso Instagram, se você, você seguiu lá, segue lá, né? Segue lá, hum. Como é? Me segue lá? Como é? Siga-me. Siga-me. Siga nossa, baixotinho. Cara, mostra a cara dele dizendo siga-me. Siga-me. Gente, é enjoado. É, um é, algo, feijoado, natural, é algo, algo natural. natural. Feijoado. <risos> feijoado <risos> algo natural, siga-me. Então, follow me. Follow me. Oh. Olha, é Port, English. Port English. E deixa eu dizer uma coisa pra você. Fica bem, uhum. se prepara, Uhum. Estuda isso. no silêncio, no barulho. No silêncio, quando você conseguir se concentrar melhor. Que né? você conseguisse concentrar melhor. Uhum. Mas o mais importante é a tua adaptação. É. Às vezes eu não tenho, poxa, eu vou me mudar porque eu quero estudar para concurso. Estou pensando, eu vou me mudar. Eu vou, vou mudar para um lugar muito silêncio. Vou para vou um convento, um, um mosteiro. Vou para né? um mosteiro. Para lá eu vou poder estudar. <laughs> Às vezes não dá para fazer isso. né é. Então, como não dá para fazer isso, você se adapta. Uhum, sim. Não é importante isso, não é? Não é interessante? Então, gente, é um super beijo? Grande abraço, beijo, beijo show de, bola. Show de bola. a gente vai voltar, hein? A gente vai voltar, voltar. vai voltar, a gente Vamos. vai voltar. Amanhã a gente continua no mesmo horário, tá? Nossa imersão, em inglês são dois dias. São dois dias. Dois dias. Do, e hoje é days. tarde. This afternoon. Olha. Isso. E nesta tarde também... This afternoon... Teremos... We will have... Olha... A questão aí do gramático português e inglês. And we are going to have English and grammar together. Para carreiras docentes. Oh, yeah, to teaching careers and so on. Show de bola. Oh, congratulations. Congratulations. Sim, oh, então, muito parabéns. Obrigado, tá? Muito obrigado. Foi sensacional. Beijo, amores. Beijo, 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 beijo. Kisses, kisses, kisses. Kisses, kisses. Não, não tem que. É português. inglês Eu falo kiss, você fala beijo. Você... Tá bom. Um, dois, três e. Beijo. Beijos. Não, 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 é, não contrário. Não, não. não, mas a gente. Não é português. English, tá? Eu vou falar aqui, ó. Beijo. Kisses. Kisses. <laughs> Beijos tchau gente, muito obrigado Gina, grande abraço grande abraço, hoje às 15 a gente tem, amanhã também às 8 horas às tá 8 bom? horas, show de bola abração, abração congratulations, congratulations. super top